paz. Aqui é pastor Igor Santana e nós estamos iniciando mais um Catedral Podcast, agora no novo formato. Tenho certeza que muitas coisas virão para edificar a sua vida. Por isso, desde já quero pedir para que você venha interagir conosco através desse canal no YouTube. Aproveita, já curte, já compartilhe com alguém, manda esse podcast para alguém, porque eu tenho a convicção de que nesse podcast virá um conteúdo que vai marcar a tua história, conteúdo que vai fazer toda a diferença. Por isso, já curte, já se inscreve no nosso canal, compartilha aí para alguém, você que faz parte aqui da nossa congregação, compartilhe para outras pessoas, para que as pessoas vejam e contemplem aquilo que Deus está fazendo aqui, e também para que seja um canal de Deus, para que você possa evangelizar e para que Jesus alcance outras pessoas. Por isso, curte aí, compartilha, ativa o sininho, fica atento nesse canal, porque nesse canal nós vamos estar mandando podcasts, todas as atividades da igreja são lançadas aqui nesse canal, e você precisa estar atento àquilo que Deus está fazendo. Por isso, desde já, eu peço essa sua ajuda aí. Então, já aproveita aí, já se interage e bora navegar nesse podcast, porque eu tenho certeza que vai ser um podcast que vai edificar a sua fé. Desde já quero agradecer a Deus, porque isso aqui é um projeto que nasceu no coração do Senhor. E muita gente chegou até mim e falou: nossa, queria saber tal a história do pastor, queria saber a história do pastor, na onde a gente congrega tal. Eu já tinha no coração de compartilhar essa ideia, e surgiu no nosso coração de estar fazendo esse podcast. E nós temos a honra, nós temos o privilégio, nós temos, falta palavra em nossa boca para dizer aqui a honra que nós temos de estar recebendo o nosso pastor, que é o nosso pastor presidente, pastor sendo do nosso ministério, um homem de fé, T.D. Jakes brasileiro, aleluia, pastor Davi Emerson. Como é que tá, pastor? A paz, Igão, muito... Muita alegria, muito prazer estar aqui nesse momento contando um pouquinho da nossa história, daquilo que Deus fez em nós e através de nós. E de tanto podcast que acho que eu já fiz, esse está sendo o primeiro que estou sendo aqui um entrevistado, né? E para mim é uma alegria imensa, é uma honra também. Sejam muito bem-vindos a todos que estão no canal da BPC Itu. É uma alegria ter vocês aqui junto com a gente também. Bom demais. Só lembrando você que quer ser um dos nossos patrocinadores aqui do nosso canal, do nosso podcast. Você que tem sua empresa, quer estar divulgando, porque nós estamos querendo para coisa grande aqui, pastor Davi. Com certeza. Nós estamos crendo que vai, vai mover o Brasil através desse podcast. Então, você que tem sua empresa, quer divulgar, nós já temos aqui, aleluia, a caneca do Vitor, um dos nossos patrocinadores. Top demais. Então, você está aí e quer divulgar a sua empresa, estamos juntos, nós vamos aí trabalhar juntos para o reino. Então, se você quiser também fazer uma oferta para a igreja, embaixo está aqui nas inscrições, nós vamos deixar o nosso Pix, tudo tranquilo aí para você, com liberdade. Fica tranquilo, estamos aqui para bater um papo. Eu acho interessante isso aqui, pastor Davi, uma mesa, eu acho legal ter uma mesa aqui, porque a mesa é o lugar onde a gente fica da mesma altura. Exatamente. Independente de quem estivesse aqui, independente se tem cargo, se não tem, sim, independente de quem é, na mesa é o lugar onde a gente está na mesma altura e a gente conversa. E podcast é isso. Exatamente. Você que está esperando uma entrevista, algo litúrgico, jornalístico, não é a intenção. Nós estamos aqui para bater um papo, para que você conheça os bastidores aí da vida do nosso pastor, da história do nosso pastor. A gente que vê as coisas acontecendo aqui, as coisas que nós já temos desfrutado aqui na cidade de Itu, tenho certeza que você vai se identificar e se edificar por o que acontece por detrás aí, que são o famoso bastidor. Pastor, nós estamos desfrutando de um tempo extraordinário aqui na catedral. Deus está fazendo coisas graças extraordinárias. A Deus, sim. E eu queria saber aí, já de início, o que te motivou, como que chegou até aqui. Fala, conta um pouquinho da nossa história, que eu tenho certeza que tem muita gente que te vê aqui aos domingos, às quartas-feiras, nessa alegria, mas não tem noção, né? Exatamente. Das coisas que já viveu. Vamos lá, Igão. Pastorzão, eu quero glorificar a Deus, não tem como, eu falo sempre. Só para deixar um adendo aqui, eu gosto que me chamem de Igão, hein, galera? Não tem como, Igão, a gente
justamente atrelar essa nossa história sem, sem a manifestação da glória de Deus. Eu tenho uma frase para mim que é muito certo mesmo, que quando eu estou vivendo algo que eu não consigo explicar, isso eu sei que é milagre. Meu Deus. Que quando eu chego em algum lugar que eu consigo falar como eu cheguei, é porque eu dei um jeito. Só que quando eu chego em algum lugar que eu falo assim, como é que eu estou aqui? Isso aqui só pode ser Deus. E essa realidade que hoje a gente está vivendo está sendo muito isso, muito Deus mesmo. A nossa história se começou muito lá atrás. Eu sou o filho caçula, cara, de 6 irmãos. Meu Deus. Caçulinha, Davizinho, o menor, né? É o Davi. É o e a minha história, cara. Literalmente, ela se resume assim, no contexto de Davi. Né? De casa, graças a Deus, todos os meus irmãos, toda a minha casa serve ao Senhor. Nasceu no berço evangélico, pastor? Nasci no berço evangélico. Já nasci ali no berção, já adorando a Deus, crescendo. Com 7 anos fomos embora para Sumaré, depois com uns 15 anos, 15, 16 anos, nós voltamos embora, de volta para cá. De quando o senhor, na infância, o pastor Daniel já pastoreava, como Sim. é que era? Olha como é a história da nossa igreja está atrelada ao meu pai. Ah. Porque meu pai antes aqui, dois, três anos de idade, ele já estava dirigindo a nossa igreja, o Brasil para Cristo. Nós aqui tivemos um templo, não tem como nem esquecer, na rua Tércio Pais Leite, uma rua sem saída aqui do Jardim Aeroporto. Meu pai construiu uma igreja ali para 500 membros, foi construída uma igreja naquele lugar. E nessa construção, depois que meu pai acabou construindo essa igreja para 500 pessoas, houve uma mudança da alteração, tal, da superintendência, da regional e tal e tudo mais. E quando houve essa alteração, ele acabou mudando para Sumaré, foi onde a gente foi embora. Quando a gente foi embora, no retorno para cá, a mudança daqui já tinha sido alterada. Como? O pastor que estava aqui acabou passando por alguns intempéries. Com a convenção, perdemos o templo daqui. Então, aquele templo que meu pai construiu para 500 pessoas foi perdido, foi vendido. E depois que vendeu, hoje parece que é uma vários quartos, kitnet. Hoje é montado uma kitnet lá e aí nós perdemos. Depois disso, parece que o Brasil para Cristo estava se perdendo aqui. Meu pai voltou e tava uma congregaçãozinha lá na Cidade Nova. Num salãozinho, meu pai começou a recomeçar de novo, aí ele recomeçou lá, eu lembro o até hoje. Tinha nessa época? Nessa época, eu já estava na volta aqui, estava com 16, já 15, no ministério, 16 já, anos. Já servia no ministério. Isso, servindo já ao ministério. Na verdade, como eu cresci na igreja, acabei aprendendo a tocar com 5 anos, já estava tocando bateria. 5 anos tocando bateria, 5 anos já voando, já. Então, já no ministério, já. Já desde os 5 anos, não teve esse tempo para respirar. Já envolvido. 5 anos bateria, quando nós mudamos para Sumaré, não tinha músico. E aí bateria, sem músico não dá. Aí lá vai, eu morava no fundo da igreja, falei, quer saber? Comecei a pegar o violão e começando a tocar. Do nada, começamos a tocar, começamos a adorar. E no fim fui pegando, não entrei em escola e aprendi a tocar violão. E pastor, eu vejo que isso é, não cortando o senhor aqui, mas eu vejo que isso é uma característica da família de vocês, né? Você, sim. Todos cantam, tocam. Que nem o senhor falou, vocês e os seus irmãos aí, que foram criados aí pelo saudoso aí, ainda, né? Uma referência para nós, uma lenda viva que nós temos aí, pastor Daniel. Sim. Eu vejo que vocês são bem envoltos com música, né? Isso é bastante. Bem legal. Bastante mesmo. De casa, todos são músicos. Todos tocam. Isso foi por necessidade ou por surgiu um amor a partir surgiu, da necessidade? Surgiu o amor a partir da necessidade. E, na verdade, acaba sendo um amor mesmo, que acho que toda criança, quando vê bateria na igreja, nossa, eu quero aprender toda criança. Inclusive, quando acaba o culto, fica entendeu? Criança, fica aquela escala de criança, a escala de criança para aprender a tocar bateria. E aí, nisso, como em casa, já os meus irmãos, o pastor Joel, o Gerson, eles já tocavam já, eu ficava de olho nele, desde pequenininho, quero tocar. Eu lembro até hoje, da primeira oportunidade que eu tive, foi no corinho, cara. Foi no corinho, lá no Jardim Aeroporto. Agora aí, a gente tá toca, entendendo por causa dos corinhos aqui. Toca.
toca. Entendeu? Aí toca, aí eu sentei na bateria, pá, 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 e fui embora tocando. Tá, tô meio que atrasado, só que com 5 anos eu percebia que justamente alguém olhou assim e falou, nossa, que legal, aquilo já me encheu. Olha como que são os detalhes, que com 5 anos fica os flashes de alguém valorizando. Eu acho que a pergunta que não cala nesse momento, enquanto a gente está construindo essa história que o senhor está pintando para a gente, a pergunta que não cala é, foi na raça, fez aula, e como que é isso aí que funciona? Isso, foi na raça, na raça. A bateria foi na raça, aí depois com 12 anos, guitarra foi na raça, aí foi muito mais pela necessidade, que eu lembro até hoje de irmão Geraldo, a gente tinha um deficiente visual, só ele tocava violão, e ele tinha dificuldade de tocar outros ritmos, só tocava um ritmo e tal, eu falei, quer saber, eu vou aprender com ele para ajudar ele, e fui, e graças a Deus consegui aprendi de uma maneira muito rápida. Eu lembro que quando nós fomos para lá, ficou o pastor Gerson para cá, quando o pastor Gerson ficou para cá, ele ia de vez em quando lá, e quando ele ia, ele já tocava guitarra, eu ficava de olho nele, falei, não, quando ele foi embora, ele ia embora. Eu pegava no outro dia lá, ficava tentando, fazendo as notas, imitando o que ele fez. E no fim deu muito certo, aprendi a tocar guitarra, toquei muitos anos guitarra. Aí depois comecei a ministrar louvores na igreja lá, acabamos lá. Aí quando nós retornamos, já estava ministrando louvor, tocando guitarra, tocando bateria. Aí quando nós voltamos aqui, começamos aí nessa congregação lá na Cidade Nova, que meu pai queria participar do ministério. E nós começamos a ir para lá. Começamos de novo, comecei a voltar a tocar, voltar a adorar. Tudo isso no Ministério Brasil para Cristo. Tudo isso no Ministério Brasil para Cristo. Até um problema eclesiástico, uma dificuldade eclesiástica que o meu pai na época passou, estava com 17 para 18 anos, ele passou uma dificuldade eclesiástica que houve um rompimento. Foi aí que ele decidiu, falou, gente, todo mundo vai sair do ministério. Aí acabou todo mundo saindo do ministério e eu acabei nesse meio tempo dando aquela afastada. Eu lembro muito bem que jovem ainda, tal, nunca conheceu o mundo. E tal, e não tendo igreja para ir. Meu pai procurando igreja. Eu falei, vamos ficar procurando igreja, nada e tal. Foi onde eu fui experimentar o mundo. Aí eu tava estudando ainda na época, me envolvendo com muitas pessoas. Inclusive, e tal. Essa era uma pergunta que eu ia fazer, porque a gente, pô, desse tempo aí, teve algum tempo que houve. Exatamente, foi nesse meio tempo. Na flor da idade. De 17 para 18 anos. Foi quando eu não tive ali uma fala mais segura, não tive alguém direcionando, olha, estamos mudando de igreja, mas você não está desviado. Então, para mim era, estou saindo da igreja. Então, vamos sair da igreja, já era. E eu lembro muito bem que aí eu fui experimentar o primeiro carnaval, cara. O primeiro carnaval. Com 18 anos. Mas perdido que segue em tiroteio. Aí eu falo sempre, aí eu fui lá no meio do carnaval, lembro até hoje, eu fui no meio do carnaval, quando cheguei lá no meio do carnaval, encontrei um outro desviado, velho. Pelo amor de Deus. Aí eu perguntei pra ele, o que você tá fazendo aqui, cara? Ele falou, o que você tá fazendo aqui? Você tá na igreja, você toca na igreja. Eu falei, e você que também adorava lá? Então, começou a falar de igreja bem no meio do carnaval. Aí daqui a pouco, ele tava se vendo, saindo de lá de dentro, ficando um pouquinho afastado, fico falando de igreja. Me decepcionei, tá, meu pai saiu. Aí eu tô aqui, aí eu cheguei no consenso que crente nem pra desviar presta. Não, tem uma coisa que eu dou risada com isso. Porque a gente às vezes pensa em dar uma revoltada, mas só que tem. Se tem alguém, aquela canção lá que fala assim, quem já pisou no Santo do Santo é verdadeiro. Sim. Quem já desfrutou da unção não consegue mais. Não, não consegue. A pior tipo de pessoa que existe na face da terra é a pessoa afastada, que a turma diz desviada, né? Porque ele não consegue nem pecar gostoso. E nem adorar gostoso na igreja. E é bem isso mesmo. No mundo, ele não consegue nem tipo assim, ele peca, mas peca com peso na consciência, porque tem. Então ele fica no meio do termo. Aí quando ele vem pra igreja, ele também não consegue adorar. Exatamente. Porque tá lembrando das coisas que praticou no mundo. Então, meu irmão, se você desfrutou da unção, Jesus te pegou por dentro. E foi muito isso. Aí eu lembro que depois disso, vivi isso aí e tal, passei por isso, acabei. Vendo, quer saber? Não dá. Não dá para ficar fora, não dá para ficar afastado, não dá para. Vou voltar para a igreja. E aí, nisso, meu pai já estava indo no outro ministério. E eu não me identificava com aquele outro ministério. Eu falei, quer saber? Vou voltar para onde estava. Congregação, Ministério Brasil para Cristo. Quando eu voltei para o Ministério Brasil para Cristo, eu lembro que estava um outro pastor, até inclusive um amigo nosso estava lá e tal, aí voltei e tal, falei, quero ficar aqui, não, já toca e tal, aí voltei meio devagarzinho e tal, só que daqui a pouco não tem jeito, estava envolvido. Então, quando o senhor voltou, já era outro pastor. Já era outro pastor,
começando, recomeçando também o ministério e tal, Brasil para Cristo ali e tal. E aí meu pai estava no outro ministério. Então quando eu voltei, só eu voltei para o Brasil para Cristo. Ah, todo meu pai, minha mãe, os meus irmãos, tudo saíram para outro ministério e só eu voltei. Então só eu fiquei no ministério Brasil para Cristo. E ali comecei a andar novamente, tá, a caminhar. Eu lembro até hoje que nós fizemos uma peça do Filho Pródigo, cara. Fizemos uma peça do Filho Pródigo. Nisso ainda tem um testemunho até do pastor Zé Cláudio, que é pastor aqui da nossa igreja. E que ele estava também afastado dos caminhos do Senhor, e ele foi nessa peça, e através dessa peça, que ele voltou para Jesus, e está firme até hoje também, pastor Zé Cláudio aqui, eu glorifico a Deus pela vida dele. E quando nós fizemos essa peça, eu fiz o papel do pai, do filho pródigo, e a Simone fez o papel da mãe. Meu Deus! A mãe do filho pródigo. Olha, eu falei, aí, nossa, meu... E tal, e nisso a gente não se conversava, só que como, quando nós começamos ali, nós começamos a conversar, pelo fato da peça, aí pelo fato do teatro que a gente ia fazer, e tal. Aí daqui a pouco a gente foi se identificando e tal, tal, tal. E aqueles olhares foi batendo, foi. Ela olhou aqui o negrão e tal, e tudo. Entendeu? E ela foi se identificando, escureceu tudo quando ela olhou e tal. E aí eu olhei nela também e via o carinho que ela tem, o carisma, sempre teve. Esse respeito. Então, vocês se conheceram na igreja. Conhecemos na igreja. Fazia até pouco tempo que ela havia se convertido. E aí a gente acabou se conhecendo ali, começando a conversar ali. E fixou que depois teve um trabalho bem no ginásio. Em 2002. Teve um trabalho no ginásio. Que aí ela falou, você vai? Eu falei, ah, acho que eu vou, não sei. Aquele negócio, fazer difícil, né, meu? Aí eu falei, que tá, tá, certo, tá, que tá. Assim. E aí eu fui, quando eu cheguei lá, ela tava lá. Foi no dia que a gente conversou, começou a conversar mais. Que aí depois do culto também a gente foi lá, comeu um lanche e tal e tudo mais. A gente começou a conversar. Você pagou nesse dia, mano? Eu paguei. Ah. E não paguei lanche só pra ela, não, cara. Que na época ela tava os meus sobrinhos, todo mundo perto, tive que pagar pra todo mundo pra se fazer de bom moço. Pra ela, cara. Porque se ela não estivesse perto, nem pra eles. Ó, vou fazer uma mamãe aqui, foi todo mundo, aí entendeu. Agora já era, eu tive que pagar pra todo mundo fazendo risada. Aí, oh, aqui, meu sobrinho. E o duro que foi aparecendo. Ô tio. Falei, nossa, mas deu tudo certo. Aí depois daquela noite a gente começou a se relacionar, a conversar, começamos a se conhecer e a gente começando a caminhar. Nisso eu lembro até hoje que estava recente, depois de aproximadamente um ano. Aproximadamente a gente já casou. Quando a gente casou, a gente estava num um ano de namoro, mais ou menos. Um ano de namoro, entre noivado, namoro, relacionamento. A gente casou e depois disso a gente acabou fazendo estando num domingo de manhã, numa consagração. E eu lembro que Deus usou um evangelista que veio lá de Tatuí. Ele estava tocando, ministrando tal. E ele apontou o dedo para mim e falou: viu, Deus tem um ministério na tua vida, eu tô vendo um cajado na tua mão. Uau. E Deus tem pressa do uso desse cajado. Até então, pastor, o senhor já, dentro de si, já tinha uma ideia do que seria? Ou foi esse dia que despertou Foi esse dia que despertou, embora sabendo já da... Você vai ministrando, você vai ouvindo Deus falar contigo, você vai ouvindo Deus falar contigo, que sempre Deus tinha coisas maiores. Aquilo que Deus tinha era muito maior do que eu imaginava e tal, só que nunca estava selado. E eu fugi um pouco. Eu fugi um pouco porque, para quem é filho de pastor, meu irmão, não é fácil, não. Você vê muita coisa, você ouve muita coisa. Conhece os bastidores e você já pensa, eu não quero passar pelo que meu pai passou. Até porque a estatística dos filhos de pastores, 97%... não querem se tornar, sim, pastores, não querem continuar a vocação dos pais, pelo, exatamente, que vem, né? E é muita coisa, muita, principalmente, coisa. Quando meu pai lidava com uma igreja que era de médio porte, acabou vendo muita coisa, se decepcionando com o ministério, não só com esse, mas com outro também, que ele tinha saído. Então eu acabei criando uma certa resistência. Só que depois que Deus usou a vida desse evangelista para falar... Eu falei, não, tem alguma coisa a mais que Deus quer. Eu até falei, eu só vou aceitar se é Deus mesmo, se é Deus. Só que aí, de verdade, quando ele falou assim, é jovem, né, os camaradas falando, brincando e tal. Depois, no final do culto, falou, Davi vai virar pastor e tal, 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 virar pastor. Eu falei, cara, que pastor nada, rapaz. Eu vou virar pastor quando eu tinha barriguinha de pastor e tal. Zoei assim, que parece que todo pastor tem um púlpito primeiro, né? Faz um apoio de Bíblia primeiro e tal. E brincando, mano.
Luciano tem o apoio de... Falta confirmação do ministério aí. Falta a unção, né? Falta uma confirmação. E aí eu brincando com eles assim e tal e tudo mais. E só que quando Deus falou que tinha pressa, eu brinquei, falei, ah, vai demorar e tal. Só que aí não demorou. Eu já estava casado. Eu sou muito ruim de datas, assim, de comparações de datas. Eu falo que é 2 meses, mas às vezes é 1 ano, 3 meses. Eu sou muito ruim de datas, assim, mas eu sei que foi em um curto período de tempo, muito curto mesmo. Aí nós congregávamos numa igreja lá na Cidade Nova, numa congregação lá na Cidade Nova, só que nós morávamos já aqui, próximo do centro da cidade. Então, o cansaço era muito de lá. Sem falar que... Em torno de uns 20 km daria. Mas... Ah, dá uns 20 km, 20 para ir, 20 para voltar. É. Então, são 40 km todo dia. E assim que a gente casou, também eu já fiquei desempregado. E quando a gente ficou desempregado, quando eu fiquei desempregado, foi uma fase muito difícil. Eu falo hoje que hoje eu tenho bagagem para falar sobre auxílio, sobre provisão de Deus, porque eu vivi isso. Eu sei o que é viver de luz cortada 1 mês e orar para ninguém em casa. Meu Deus. Para que... Porque... Não tinha de onde tirar, sabe? Sabe que é você bater na porta, você correr atrás e não ter. Eu lembro que no final do ano eu precisei fazer um trabalho em São Paulo e ficar longe da minha família no Natal, sabe? Passar um Natal longe da família para poder trabalhar e ainda não consegui trazer tudo que podia prover, não tinha condição. Trabalhei em São Paulo de servente pedreiro. O que vinha, eu tava caçando para poder trabalhar. Eu lembro até hoje, eu glorifico a Deus, que eu até brinco, na verdade, que só não cortou a água porque naquele tempo era o SAI, e o SAI demorava quase 1 ano sem cortar a água. Mas a luz mesmo, eu lembro até hoje que cortou, e parece que... Mais de um mês. Ficou 1 mês aproximadamente cortado, e nós entrava em casa de dia, abria tudo, ficava claro e tal, e quando era de noite a gente se escondia lá dentro e falava assim, que não venha ninguém. Sabe, que não vem ninguém, e a aprovação, e eu lembro até hoje, porque aí as crianças já estavam começando a nascer, a Jenny nasceu, o David nasceu, e tava, porque eu já casei, tendo uns buguelinhos já para chegando mesmo, e aí eu lembro até hoje que parece que a nossa aprovação de um cristão, e acho que muita gente vai identificar, é mais ou menos assim, que quando não basta uma prova só, parece que vem tudo ao mesmo tempo, é igual Jó, né, não basta uma perda, as perdas... Vem repentina, mas vem, quando vem alavancando. E eu lembro que justamente quando acabou, cortou a energia, acabou o gás, só não cortou a água mesmo, porque o SAI demorava. Mas eu lembro até hoje, quando cortou o gás, aí ficou naquela. Querendo ou não, a maneira de você lidar o casamento com essa fase é uma maneira muito delicada. Há uma cobrança entre nós muito delicada. E principalmente nós homens, eu ficava me cobrando, mas Deus, puxa vida, cadê e tal? Estou dizimando, estou ofertando, estou contribuindo quando tinha e agora está tudo fechado. Como é que é isso? Como é que vai ser? E as coisas não. Uma guerra interior muito grande. Em geral, passo por isso. Sim, e aí eu lembro muito bem que quando acabou, eu falei, quer saber, já que eu não consigo sair, já que eu não consigo ter dinheiro, já não consigo nada, eu saía e esperava chegar de noitinha. Eram umas 10, 11 horas, a nossa rua lá sempre foi calma. Eu moro lá até hoje, nossa rua sempre foi calma, e eu saía de madrugada, assim, umas 11h30, meia-noite, para buscar uns caibros, buscar umas lenhas, para poder voltar para casa, para poder cozinhar e para poder ter lenha para outro dia. Meu Deus. E chegava na igreja, sabe o que é o mais incrível? Que é o que eu trabalho hoje para que isso não acontecesse. Aí eu chegava na igreja usando aquelas roupas que fiquei 2 anos sem comprar roupa. Chegava na igreja, a pessoa olhava assim, de roupa nova, hein? Nossa, isso cortava o coração, que a pessoa não sabia que eu tava de luz cortada. Que eu estava sem dinheiro, que eu estava só comendo arroz e feijão, sem nada em casa. Meu sabe? Deus. Então, por isso que eu falo hoje aqui, eu falo sempre para os obreiros, gente, quando chegar alguém que faz sempre que não vem, não fale que, não chame ele de visitante, pergunta para ele se ele está bem, porque você não sabe o que ele está passando na casa dele. É, sabe? Essas brincadeiras que às vezes eu sempre comento aqui, não faça, porque eu passava muito por isso, isso feria o coração, porque eu não tinha dinheiro para ir para congregar. Ninguém perguntava, Davi, está precisando de alguma coisa? Davi... Então, tá, o que tem aí, né? Não vou falar que não teve ajuda, minha sogra me ajudou muito, e meus pais me ajudou muito também. Só que na grande maioria a galera olha, tipo, só porque a pessoa não tá no ambiente Sim. que você tá, nem sabe o que tá acontecendo, falta muita empatia, né? Sim. E sentir, pô, o que que tá acontecendo? Antes de qualquer coisa, antes de a gente vir com religiosidade. Sim. Pô, o que que tá acontecendo, cara? Sabe, só perguntar. É só perguntar, tá tudo bem em casa? Como é que você tá? E tal, e tudo mais. E só pela resposta, o tom da voz já sabe o que Eu sempre falo, né? Eu falo sempre, eu gosto de falar muito de Estevão, de uma ministração que você já ouviu, que o nosso semblante denuncia o que a gente tem dentro da gente. Por mais que a gente sorria... Querendo ou não, o nosso coração reflete
pô, não tem alguma coisa que não tá bem, sabe? E aí, quando eu chegava na igreja, ô, visitante, te converteu, varão? É, aí, não, varão, tá... Só venceia, varão. Você entendeu? Então, acaba sendo... Eu trabalho muito isso com os obreiros. Falo, gente, chegou alguém que faz tempo que não vem e fala, meu, saudade de você. Bom te ver aqui de volta. Um abraço. Meu, abraço. Meu, ali já há uma cura enorme. Eu lembro que essa fase foi mudar e eu fiquei 6 meses de uma situação muito profunda de necessidade, de profundidade de necessidade. Eu falo sempre que quem vê a gente hoje não sabe, não tem noção do que a gente quem enfrentou. Quem vê as limonadas, não rapaz sabe do céu. Esse limão que espremeu. Nossa, eu lembro isso aqui, uma das coisas que eu quero atribuir, gratidão pela vida da minha primeira dama, gratidão, porque ela fazia as coisas acontecerem. Sabe, eu lembro muito bem que quando a gente não tinha nada e era a data tipo, do aniversário de casamento, nós fazíamos 3 de março, 8 de março, e quando era a data do dia do casamento, a gente não tinha nada. Ela pegava uma criação com os ovos, cara, fazia um desenho nos ovos, montava um arrozinho na xícara, fazia um negócio, umas estrelinhas, colocava uma folhinha de alface. Mano, era ali e nós comemorava, velho. Meu Deus. Sabe, então não tinha... Celebrava, né? Celebrava, entendeu? Os pequenos. Não era porque a gente não tinha condições que a gente não celebrava esses momentos. Né? As pessoas acham que para celebrar um casamento hoje tem que ter um grande restaurante, tem que ter condição, tem que ter dinheiro para sair. Eu vivi isso dentro da minha casa. Aí a gente brincava porque a gente pegava, acendia a vela, porque já não tinha energia. Ó, jantar à luz de vela. Aproveitava o momento. Você tá entendendo? Você percebe que isso é a ótica de cada pessoa, né? Tem pessoa que vê uma pedra no meio no caminho que está te impedindo um problema, uma situação que você está enfrentando na sua vida. Uns veem como pedras, outros veem como mola, né? Sim, pra exatamente. Para você pular, para você ir exatamente. Além. Exatamente. Isso é muito da visão que a pessoa tem da situação. Isso é muito da ótica que a pessoa tem sobre a vida, né? Sobre exatamente. O que morre por trás. Pô, eu acredito que passava isso no coração do senhor. Tô passando por isso aqui, mas eu sei que é um momento. Então, já que estamos aqui, sempre passou. Ou é tudo ou é nada. E uma coisa, se a gente precisa de condição para fazer uma coisa, isso eu aprendi. Se a gente precisa de condição para fazer algo para outro, para o nosso casamento, para qualquer coisa, se a gente precisa de recursos financeiros, é porque... Quando tiver o recurso financeiro, não vai exatamente. Vir a felicidade. Não vai vir a felicidade de jeito nenhum. Porque a Bíblia diz, né? Ser fiel no pouco, sobre o muito, pronto. Eu te colocarei. Então muda a visão. Você tem que aprender a viver no pouco, né? Se souber lidar no pouco, quando vier o muito, é só os benefícios que continuam daquilo que você já fez no pouco. E quem vê hoje, não tem noção, né? Nossa, não tem nem noção que dessa fase que a gente passou, até você conseguir se estruturar novamente, até você conseguir se reorganizar novamente... Porque logo depois disso, Deus abriu uma porta, glorifico a Deus, numa empresa de pintura que eu já trabalhei uma vez, depois tinha sido mandado embora. Aí eu comecei a trabalhar lá em Indaiatuba de novo, em Salto, depois fui para Indaiatuba. Nessas transições, até uma coisa interessante, para confirmar aquilo que Deus tinha falado sobre o meu chamado, que ele tinha prestado, o cajado que ele tinha entregado na minha mão. Toda empresa que eu entrei, eu demorava 3, 4, 5 meses. Já estava como líder de pessoas, como encarregado, como supervisor. Sempre Deus estava me fazendo lidar com pessoas. Né? Então o senhor crê que é assim? Quando a pessoa tem uma vocação... Sim. Porque às vezes a gente pensa que... E acho que esse é um assunto bom para a gente tratar. Sim. Tem pessoas que pensam que o dom ministerial ele só é exercido na igreja. Não. Quando não, é um dom que Deus colocou exatamente. Dentro da pessoa. Por que as pessoas têm essa ideia somente de que é só aqui na igreja que eu vou desenvolver o meu dom? Eu acho que uma das maiores confirmações é quando você consegue atingir todas as esferas da sociedade exatamente. Exercendo um pastorado, né? Um pastorado, um apacentamento, uma liderança no trabalho. E era isso que eu sentia, porque... Onde o senhor ia... Eu conseguia ter facilidade para lidar. E, na verdade, eu fui descobrir isso depois de um tempo já, que eu tinha essa facilidade, até perceber que, quando eu já chegava no ambiente, era atraído, as pessoas vinham e confiavam, e principalmente os patrões. Chegava, Davi, ó, você vai cuidar dessa liderança aqui, você vai cuidar desse pessoal. Mas e aí, não, você fala com ele lá, porque você tem um jeito, tal, tal. Aí eu chegava, falava, desenrolava, acontecia, uhum. Sabe? E graças a Deus a gente conseguiu trazer alguns benefícios, né, para onde a gente passou, saímos de porta aberta, isso foi muito bom. E depois que eu passei aqui, tu foi para Salto, de Salto foi para Indaiatuba. Indaiatuba foi o ápice onde comecei a crescer. Financeiramente foi onde aqui eu
percebi novamente que vale a pena ser fiel no pouco. Quando eu cheguei lá em Indatuba... Isso já estava no Ministério Pastoral? Ainda, e, não? Ainda não. Eu tava em Salto, quando eu estava saindo de Salto, por uma transição de trabalhar numa empresa em Indatuba. Já... Aí começou um culto na casa da nossa irmã Casimira. Meu Deus, olha... Porque aí eu morava aqui no centro já, congregava na Cidade Nova, e tinha uns irmãos que é daqui para lá, só que só ia no final de semana. O pastor falou, Davi... Até então o senhor só servia no ministério? Só servia, né? Só era ministério de louvor, uau. Só adorava a Deus, congregava, fazia festa. Você tem noção, eu lembro... É hoje, acho que é tão negócio de liderança, cara, que eu tive que passar por todos os departamentos. Era líder dos jovens, regente de jovens, ajudava as crianças, regente de crianças, ministério de louvor. Aí só faltava um, acho que para Deus confirmar a chamada, que era liderar o FEBRAC. E eu fui líder e regente de FEBRAC, cara. Acredito. Minhas irmãs iam cantar, eu aqui na frente, vamos. Meu, era muito bom, que aí não tinha um regente na igreja, pastor, você rege as mulheres? Rejo. E aí regi, acho que depois que eu regi as mulheres, Deus falou, pronto, tá confirmado agora. Passou pelos ministérios, vai pro chamado. Sabe que eu servi com um pastor, inclusive aqui na cidade de Itu, que ele dizia isso pra gente, se você tem um ministério pastoral, você vai passar por todos os ministérios, sim, dentro da igreja, você vai limpar banheiro, você vai, exatamente, limpar tudo, você vai servir na mídia, você vai servir na recepção, você vai passar por todos, para que você entenda o que, exatamente, de fato é conduzir as coisas. E... Pra que tenha notoriedade. Isso foi a confirmação de Deus pra mim, que eu passei por todos os departamentos, a gente passou. Aí eu lembro muito bem que aí, quando a gente começou a fazer os cultos, foi na casa da nossa irmã Casimira, um grande beijo para nossa irmã Casimira. Na época, até então, era o pastor Paulino Baroni também, um grande homem de Deus. Estão aqui até hoje, a irmã Casimira. A irmã Casimira está com a gente até hoje, graças a Deus. Estamos caminhando para 15 anos já, esse nosso trabalho. E quando a gente começou lá na casa dela, começamos modesto. Só que a proposta foi, Davi, você começa só fazendo louvor. Vai lá, faz uma visita, canta louvor e vai embora. Ah, fechou, meu. Porque até então não era muito habituado, gostava da palavra, cresci na igreja, tinha alguns conteúdos, gostava muito de escola bíblica dominical, tinha bastante coisa assim, mas ainda não estava totalmente envolvido. Eu estava com 21, 22 anos de idade, não, estava com 20 a 21 anos, mais ou menos, aproximadamente. E aí a gente começou a fazer umas orações. Só que da oração, tipo assim, para quem é ministro de louvor, eu viajo. Se eu pegar um violãozinho na mão, começar a cantar, você canta, adora, daqui a pouco vai, você está ministrando uma palavra. Aí daqui a pouco eu estava tendo a necessidade de se fazer um culto, porque começou a chegar gente. E aí, então não dá para você só cantar. Então você já fazia uma oração, cantava, e pastor, aí já começou a achar, pastor, não, sou pastor não, filhinha. Você está ministrando, mas você não ora por mim? Ora, aí a gente orava, já botava a mão na cabeça, começava a expulsar demônio. Foi ali que a gente começou na casa. Começamos a ter essa experiência, essa desenvoltura também. E aí eu lembro muito bem que depois de uns 3 meses na casa, estava lotada a casa. A casa cheia. E agora, como é que vai ser? E tal, tal, tal. Falei, e agora o quê? Aí o pastor falou, e aí, Davi? Eu falei, ah, e aí o quê? Eu falei, e o quê? Não, vamos abrir alguma coisa lá, porque está longe. Então o pessoal fica difícil para vir para cá, então. Cidade Nova. Então abre alguma coisa lá. Aí nós abrimos um salão, vamos abrir um salão. A expectativa de abrir o salão era que todos que estavam na casa fossem para o salão. Escolhemos o salão e tal, até então a gente não tinha ainda. E esses desafios financeiros na minha vida, de fé, sempre fui ativo. Porque a gente não tinha ainda uns dizimistas para honrar. A gente não tinha ainda uma receita para poder honrar os compromissos da própria igreja. E aí, vamos alugar? Vamos alugar, pela fé. Não, o nosso dízimo aqui, o meu dízimo paga metade, o outro vai pagar. E na época era muito bem baratinho. Nós alugamos o primeiro salão, acho que por 600 reais. E aí nós alugamos, quando nós fomos para o salão, primeiro culto, uma bênção, inauguração, ver a congregação e tal. Então, até então a gente estava como congregação de Salto. E aí a gente começou... A Igreja começou... Brasil para Cristo em Itu era uma... Isso. Uma filial, assim, assim pode falar, uma congregação. Porque a história mesmo, real, o que acontece? Quando meu pai construiu aqui, meu pai abriu Salto, meu pai abriu Porto Feliz, ele foi abrindo, implantou o Brasil para Cristo lá. Meio que um apóstolo, isso, né? Então, ele, aqui era a sede. Só que quando meu pai foi embora, aqui veio outro pastor, perdeu o templo, perdeu um templo, a nossa igrejinha ficou remida. Só que tinha Salto e Porto Feliz. E Salto tinha fluído. E aí, quando abriu lá no, na Cidade Nova, Salto já estava fluindo. Então, Salto agora se torna uma sede para poder
fazer esse 1x7. E tu pertencia a de Salto. Aí agora, e tu pertencia a Salto. Entendi. Por conta dessa reviravolta que houve. E desde então, pastor, acho que pastor Vanderlei, pastor Daniel, pastor Emílio, pastor Eduardo, passou vários pastores em Salto, uhum, que foi regendo e cuidando de tu. No meio de tudo isso, acabou que o pastor que estava aqui da época falou, então abre lá, fica uma subcongregação aqui, daqui da Cidade Nova, e congregação lá de Salto. Falei, beleza, vamos abrir. Aí nós abrimos, quando nós abrimos... Ainda não tinha recebido nenhuma unção? Não tinha recebido nenhuma unção. Quando ele falou assim, vamos abrir. Isso que eu acho interessante, sabe o que é na vida de alguém que exerce o ministério? É que o primeiro reconhecimento vem do povo. Sim. O povo te olha e já te vê com a característica, sim, de alguém que é. E isso, biblicamente, é assim que acontece. Exatamente. Não é alguém que está sentado na congregação e a turma pensa que assim... Ah, você é reconhecido para um ministério, quando Deus acordar o pastor Davi, 3 horas da madrugada, e me mostrar para ele em visão que tem que descer o óleo sobre a minha cabeça. Não, biblicamente não. O cara que se comportava, exatamente, o cara que era cheio do Espírito, o cara que já exercia frutos dignos de aceitação, o povo já olhava para ele e falava, ó, esse aí é alguém que tem um dom diferenciado. E até mesmo, eu posso até dizer... Porque às vezes a gente fica esperando acontecer eu, e não... Eu posso até arriscar ainda, Igão, eu posso até arriscar ainda que antes mesmo do povo ver, Deus vendo, cara, a unção chega. Meu Deus. É tipo Davi. Davi já matava urso sem ninguém ver. Não precisava nem reconhecer o povo, só de Deus ver. Davi recebeu azeite sem matando urso, matando leão, já defendendo as ovelhas do seu pai. Não teve nenhum reconhecimento humano, mas Deus viu, cara. Aí depois Deus falou, quer saber? Já que você fez no oculto, eu vou te reconhecer no público. Por isso que foi na casa, né? Deus sabia que ele estava no pasto, mas falou, não vou no pasto, eu vou na casa. Meu Deus. Né? Vou na casa, porque tem gente que precisa ver lá. E trouxe ele para casa. Então... E o trabalho que estava fazendo estava sendo muito assim, sabe? E eu lembro muito bem, só voltando um pouco, que acabei pulando, que justamente quando eu fui para abrir o salão, nesse meio tempo, estava ministrando louvor na Cidade Nova, estava fazendo uma oração aqui, cuidando de um povo aqui numa casa, e estava galgando ir para um salão. Eu lembro até hoje, eu não posso esquecer aqui de poder honrá-lo, que o pastor Wilson de Salto, cara, ele faz parte dessa minha chamada. Ele me chamou para ir pregar lá na igreja. Ele estava dirigindo ainda o BPC São João, o bairro São João, lá em Salto. Ele estava dirigindo, Davi, vem pregar. Eu até falava, meu, não gosto de pregar, cara, não sou muito pregadão, e tal. Meu, eu gostava de administrar e tal. Só que, querendo ou não, sempre a gente tinha alguma coisa dentro do coração. E tipo assim, é aquilo, eu não gosto de pregar, mas se eu começar a pregar... Aí eu não quero parar mais. Eu gosto, mas não me dá uma oportunidade. Entendeu? Mais ou menos assim. E aí eu lembro que eu fui pregar no São João e depois dali a minha vida mudou. Depois dali a minha vida mudou, que tava também o pastor Emílio, que tava lá, e ele acabou olhando pra gente e falou, meu, o que você já é? Você é presbítero, né? Eu falei, não sou. Eu falei, não, mas agora já é. Ali já foi uma separação ao presbitério. Já foi direto. Já foi direto ao presbitério. É, olha que legal. Sabe? Esse salto, assim, eu falei, mãe, não tem que passar pelo diácono, não, vai direto. Isso biblicamente, inclusive, isso acontece biblicamente. Sim. Porque hoje, infelizmente, o ministério, o dom para o ministério, que no caso o pastor, hoje é um plano de carreira. Então o cara, ele entra, começa como obreiro, ou cooperador, dependendo da forma litúrgica, né, ou da... do sistema tal, da igreja, ele começa como cooperador com a ideia de que um dia vai se tornar pastor. É um exatamente plano de carreira. Não, eu tô começando aqui, mas daqui a... Tem pessoas que Deus chamou que são evangelistas e vão morrer, nasceram evangelistas e vão morrer evangelistas. Tem Estevão, nasceu diácono e morreu top diácono, entendeu? E não deixou de fazer maravilhas e prodígios. E concluiu o seu... A gente tem que entender, né, onde a gente colocou. Ah, e tipo não assim, é um plano, não de é o cargo que vai definir aquilo que eu posso fazer diante do reino. Yes. Estevão, pra mim, é ímpar, cara. O texto diz bem assim, ele servia as viúvas. Versículo 11, cara, não esqueço. E daqui a pouco ele já estava fazendo sinais e prodígios. Ele não teve um cargo aumentado para fazer sinais e prodígios. Ele continuava diácono, só que estava fazendo sinais e prodígios. Sabe? Então, indiferentemente da unção derramada, o camarada que foi chamado para fazer, ele vai desenvolver naquilo que tá fazendo. Meu Deus. Né? Então é algo que... Eu gosto disso, mano. É por isso que eu falei que é o nosso TD Jakes brasileiro, meu irmão. Eu tenho uma frase comigo, que quem não se envolve, não se desenvolve, meu irmão. Tem muita gente que fala assim, por que eu não estou desenvolvendo nada? Porque está esquecendo de se envolver com aquilo que Deus ativou.
envolveu. Uau. Se você já se envolveu com aquilo que Deus te envolveu, meu irmão, o desenvolvimento é natural. E o reconhecimento da unção do homem, ele virá como consequência. Porque aí depois disso, aí eu falei, vou ter que estudar, vou para cima. Aí eu fui mergulhar. Mergulhei na palavra, mergulhei no seminário, mergulhei na teologia. Eu fiz a teologia pelo Ministério da Belém e graças a Deus por isso. Só não fiz o bacharelado, mas eu fui até bem boa parte dela. E mediante a todo esse crescimento, foi indo. Fiz o seminário do presbitério, depois mais um ano. Depois aí nós conseguimos abrir o salão. O salão, cara, foi... E o senhor tinha parado no ponto que pensou que a galera ia aí... Então, aí, vai, quando eu abri o salão, cara, eu falei, não, agora toda a galera que tá na casa vai vir pra igreja, meu. Primeiro culto, top, igreja lotada. Ah, chegou no sábado de inauguração, nossa, chegou no domingo, cara. Tava eu, minha esposa, pastor Zé Cláudio e a Tassiane. Meu Deus. Nossa, aí eu falei, nossa... Quatro pessoas. Já dá aquela semblante. Já. E sabe que quando eu comecei assim, aí nós começamos a trabalhar mesmo assim. E a parte que eu nunca esqueço, que mexeu muito comigo, foi quando. Aí o senhor ficou alguém... 100% nessa congregação ou ainda ia lá para outra? Para sede, no caso? Não, ficamos 100%. 100%. Quando nós abrimos o salão, nós começamos a ficar 100% para fazer os cultos de domingo aqui, porque ele ficava longe pro pessoal, não tinha condições, alguns não podiam. Falei, então vocês vão cultuar aqui. Entendi. Aí nós começamos a nos dedicar aqui e só respondia para assalto também. E aí, quando a gente começou, a frase que mais pega para mim é que quando alguém muito próximo da gente acabou falando, ih, Davi é menino, porque eu tava com 22, 23 anos de idade. Davi é menino, cara de menino. Não dou 3 meses para essa igreja fechar. Olha só. E tipo assim, eu lembro até hoje que chegou um camarada, grande porte, empresário muito forte, falou, pastor, eu quero congregar aqui, tô vendo que o senhor tá. Falei, ô filho, que alegria, tal, chega aí, vamos congregar com a gente, tal. Fui na casa dele, meu, me deu perfume importado, nunca tinha tido aquele perfume. Falei, meu, só que depois que ele me deu perfume, ele já começou, pastor, tem que ser assim. Falei, cara, esse cara tá tentando me manipular. Só que aí no primeiro mês que ele ficou com a gente, o dízimo dele pagava o aluguel da igreja, pagava todas as contas da igreja, pagava tudo. Eu falei, meu Deus, é a provisão do céu. Só que depois que eu vi que ele estava querendo manipular, eu falei, e agora? Eu fico com aquele que está mantendo, ou eu fico com o mantenador que desde sempre começou com a gente, que é o nosso Deus? Ou eu fico com a visão, eu me vendo. Né? E agora? E aí eu falei, meu Deus do céu. Aí, de certa forma, a gente estava fazendo culto, e sempre no meu ministério foi isso, espontaneidade. Sempre. É aí que então, surgiu um dos pilares. Exatamente. Inclusive, era uma das coisas que eu ia perguntar, coisa boa. Né? Que tem uns pilares poderosos aqui que nós vamos entrar. Inclusive, espontaneidade é um deles. Foi exatamente aí que surgiu. Foi exatamente aqui que surgiu. Por quê? Porque as pessoas vêm debaixo de uma regra. A liturgia dizia que o culto teria que ser assim. E eu sempre tive naquele lema, onde é o Espírito Santo de Deus, aí é a liberdade. Eu preciso oferecer para Deus um culto espontâneo. Não aquilo que todo mundo já sabe que vai acontecer. Eu prefiro vir para a igreja falando assim, não, vou deixar Deus fazer, do que eu falar, eu tenho que fazer isso, isso, aquilo, outro. Não estou falando de desregrar, não estou falando de não ter uma liturgia. Eu estou falando da espontaneidade florescer. Que no meio do culto quiser fazer o apelo, faz. Se no meio do culto você quiser pregar, prega. Se no meio do não quiser tirar oferta, faz. O senhor acha que essas formas litúrgicas e religiosas em qual foi... uma tradição, nada contra a tradição, mas que foi de muito tempo atrás, você acha que limita o trabalhar do Espírito Santo nos cultos hoje? Eu acredito que sim, porque tem muita gente que tem que acontecer daquele jeito que ele planejou, sabe, tipo assim, a maioria, não vou dizer, posso dizer que a maioria das vezes, quando as pessoas está preso a uma liturgia, por exemplo, o manifestar de Deus tem que ser só no final do culto. Virou uma regra, né? Entendeu? Tem que ser só depois da palavra para você dar glória. Se você não der glória, está sendo sem educação. E se Deus quiser renovar, batizar com o Espírito Santo no começo da mensagem? Uma vez aqui, uma vez lá no Jardim Aeroporto, Deus falou comigo, eu não quero falar hoje. Eu falei, gente, e no dia que Deus não quiser falar? Você está aqui. Deus não quer falar hoje, o que a gente vai fazer? Vamos fazer o que aqui? Vamos adorar? Meu, a igreja foi incendiada pelo poder de Deus. E de verdade, tem pessoas que me dão testemunho até hoje. Pastor, aquele dia, eu queria isso. Eu queria poder adorar a Deus como nunca adorei, sem mesmo ele dizer nada. Meu Deus, pastor, isso é muito poderoso, por causa que... Pô, a gente tá com tempo aí, então vamos trocar esse papo de maneira aí. Paulo, ele disse que o ministério dele não se constituía somente em palavras persuasivas de sabedoria, mas...
em demonstração do Espírito e do poder. Então, eu fico pensando assim, eu sou um cara que gosto muito, muito de me questionar, assim, por que que, não é que eu, é uma coisa que foi imposta dentro de mim, e não sei se isso pode ser bom, ser santificado, com certeza, mas eu fico me perguntando, por que, por um exemplo, numa liturgia, eu gosto muito de combater a religiosidade dentro da igreja. Sim. Eu gosto muito, eu acho que Deus me chamou com essa missão, que tem como, sim, a gente ser cheio do Espírito Santo, tem como a gente romper no Espírito sem religiosidade no nosso coração. Sim. Eu ficava me perguntando, por que que o dízimo tem que ser depois do louvor? Porque aí um dia eu vim aqui, e antes de cear, o Senhor fez um apelo, porque Deus estava colocando no seu coração, e veio quase 15 pessoas aqui na frente. Sim. Então, e estando junto também com o Senhor sempre falando de espontaneidade, a gente vê isso no nosso culto. Todo mundo que vem aqui, sim, fala, pô, como é que pode uma igreja cultuar dessa maneira? Está livre, aqui é a presença de Deus, há liberdade aqui. E quem está aqui, isso é um podcast que vai atingir muito as pessoas que congregam conosco e têm o interesse de saber a sua história. Sim. Vem a espontaneidade que tem aqui. Então, existe um cronograma? Existe. Mas se o Espírito estiver falando, rompa o seu cronograma. E eu percebo que o Senhor contando a sua história não é tipo de agora, não é uma pauta que não. O Senhor não, é desde já, desde antigamente, desde Deus já estava colocando, não, tem que ser o fluir do Espírito, tem que... Precisa ser, até por conta disso, que esse moço que veio, ele questionou a maneira que eu estava fazendo o culto. Que justamente, mas pastor, tem que ser o hino da harpa, tem que cantar dois hinos, três hinos da harpa. Falei, irmão, mas e se mudar isso? Ah, se o senhor mudar, o senhor sabe, né? A gente está gostando de dar dízimo. Falei, queridão, relaxa. De verdade. E eu brinco até hoje, falo nas reuniões de obreiro, falei, de bobo, eu só tenho a cara e o jeito de andar, irmão. Eu sei o que Deus colocou na minha mão. E ele viu assim, carinha de menino, achava que a gente era menino, a gente sabia para onde a gente já estava indo. Já tinha uma visão clara. E foi ali que ele falou, então eu e minha família não vai dar? Eu falei, cara, esquenta a cabeça não. Eu quero que você vá bem, sirva bem. Escolha o lugar que você se adapte, fique bem. Igreja é um lugar que você precisa se sentir bem. Você precisa estar no lugar. Infelizmente, nunca teve problema com isso, né, pastor? Nunca, nunca. Isso aí é uma das coisas que nunca tive problema mesmo. Eu já passei alguns não nunca tantos. Tive problema mesmo. Poucos, mas... Tive más experiências com pastores que não entendem o tempo que o ciclo se rompe. Se rompe. Isso aí, e de verdade, cara, Deus um dia disse aqui pra gente que essa igreja seria um celeiro de profetas. Sabe, hoje a confiança que a gente tem, você sabe disso, de pastores que somam com a gente, de obreiros que somam com a gente, que tem o prazer de sentar aqui. Hoje nós estamos com uma gama de 14, 15 pastores. Então, inclusive, mais pra frente, eu já vou fazer uma pergunta sobre isso, é uma coisa que eu tenho muito no meu coração, e eu, Igor, queria saber a sua visão sobre isso. Isso eu acho maravilhoso. Sim. Que é uma coisa que o Senhor mostrou. Eu já caminhei com alguns pastores, que nem eu tenho também. Minha história é um pouco parecida com a do Senhor, por começar muito cedo no ministério também, com sim, 20 anos, já estava exercendo o ministério em prática e pastoreando a igreja. Mas o que eu percebo é que até as coisas que eu passei com pastores que me mentorearam, pais espirituais, eu percebo que o Senhor tem de fato, não é só uma forma de expressar isso. Ah, não, eu não tenho problema, porque tem gente que fala, eu não tenho problema com isso, mas quando acontece o fato, porque eu já escutei pessoas, mas com o Senhor a gente vê que é diferente. O Senhor não tem mesmo, porque sim, é espontâneo, entendeu? Sim. Então, onde há espontaneidade, você é livre, cara. Pronto. Você é livre. A unção é que atrai. Se é para você estar, exatamente, é para você estar. Exatamente. Vou falar assim um pouco mais recentemente. Teve uma situação, e eu não tenho problema nenhum de compartilhar algumas coisas assim. É bom. Teve uma situação de um camarada que tinha um cargo eclesiástico, e de repente ele pode até assistir aqui também. E a situação houve de que ele precisava, dentro do coração dele surgiu que ele ia para um outro ministério. Uhum. Né? Não sei se ele vai perceber isso agora, mas eu percebi já um pouco antes, que quando eu fui conversar com ele chamou para conversar, e parece que tinha um texto pronto. Né? Tinha até
um texto pronto, esboço, notebook, um esboço pronto. E ele chegou, pastor, tô pensando e tal, tal, tal. Eu acredito que ele pensou assim, pô, o pastor vai falar, nossa, mas agora, tal, tal, tal. Não, vou te abençoar. É, eu já ouvi pastor. Você sair. Vai sair debaixo de maldição. Ah, não existe, cara. Não existe isso, né? Não existe. Pra mim, eu nunca tive isso, não existe. Até porque a escolha, Deus é um só, meu. Não é igreja, cada igreja tem um Deus. É complicado. E aí o camarada começou a falar isso, falei, meu irmão, quando ele terminou de falar, pastor, que Deus estava orando. Deus falou no meu coração que está para mim abrir o ministério. Não quero que o senhor assuste. Falei, cara do céu. Da hora, irmão. Se Deus falou, velho, mano, conta comigo, mano. Uau. Conta comigo. Ó, mas de verdade. Eu acho que ele... Eu não tava lá, mas eu acho que ele espantou. Meu, tanto que eu percebi que depois, assim, sabe quando o camarada fecha, o notebook... Ele tava com o tablet aberto. Acho que tinha algumas listas ali para poder falar. Alguns índices ali para poder falar. Eu falei, meu, conta comigo. Só que eu falei, de verdade, cara. Nunca tive problema com isso. Meu irmão, te amo, meu irmãozão. Vai, se Deus falou, meu... Quando Deus fala, cara, quem sou eu para falar não vá, não faça? Foi Deus que falou, cara, agora se fosse você, tá sentindo sem Deus falar é outra coisa. Mas Deus falou, não, Deus falou. Então beleza, conta comigo, conta com a nossa igreja. Essa igreja aqui quer fazer parte desse crescimento. Entendeu? Bora para cima? É. Bora. Sem resposta. Bora. É porque é fora da entendeu? Lógica religiosa. Os religiosos não. Entendeu? Aí eu falei: não, vou orar aqui com você. Pega a esposa aqui, Deus abençoa eles. Prospere. Abençoa o ministério deles, honra eles. Faz eles crescer nessa cidade, Senhor. Em nome de Jesus. Aí depois de um tempo, ainda eu mandando mensagem: e aí, varão, como é que tá a obra aí? Já abriu, filhão? Precisando de alguma coisa? E tal. Ó, pra você ter noção, tem prova aqui. Pastor Alexandre Ventura aqui. Ele mesmo fala, e é de fato. Ele falou: pastor, tô abrindo, tô saindo. Falei: cara, vai com Deus, mano. Que Deus seja contigo, ou precisar daqui, da gente, tô aqui. Inclusive, eu já vi ele contando de altar esse testemunho aqui. Entendeu? Aí ele falando foi. Que o Senhor ainda ajudou ainda. Ele foi pro ministério. Eu patrocinei, mandei um púlpito que eu tinha aqui pra ele. Cara, toma um púlpito aí. Abençoei lá. E aí depois, quando não deu certo, pra onde que ele pensou? Pô. Pastorzão. Falei, vambora, cara, bora caminhar junto. Sabe, a frase que eu sempre falo é justamente, você já disse aqui uma vez, disse hoje já. Meu negócio não é pastorear a igreja do Brasil para Cristo, cara. Quando você entende que você é pastor de ovelhas, você enxerga todos assim. Yes. Entendeu? Então, não é eu tô pastoreando só quem é da minha igreja. Para mim, eu saio daqui, mano, é ovelha, cara. Então, eu vou cuidar. Tá precisando de um cuidado. E ovelha precisa de direção. Senão, vai. Na... Por que que levou as águas tranquilas? Sua missa diz as águas tranquilas. Porque ela não tem noção de como tá a velocidade das águas. Então, se não conduzir ela às águas tranquilas, ela vai chegar, vai botar o pé. Se tiver uma água corrente, leva ela embora. Entendeu? Então, por isso que a gente fala, não, vai com calma, vai com cautela, vai devagarzinho. Então, para mim, toda oportunidade, eu aproveito para que justamente ele tenha essa visão de ovelhas que estão ao nosso redor. Ô, pastorzão, mais para frente eu vou querer entrar nesse assunto, porque tem algumas coisas no meu coração, mas esse momento aí em que o senhor começou... esse momento que o senhor estava aí iniciando os trabalhos com a congregação, esse irmão de forma meio que parecia serpente no Éden, né? Sim. Tentando fazer isso com o ministério, o senhor permanecendo com o princípio da espontaneidade, essa etapa na sua vida, nessa etapa da sua vida, o senhor já tinha um sentimento de querer chegar onde o senhor está agora? Ou o senhor achava que... vamos ver no que vai dar. Ou o senhor já tinha um alvo. Como que estava o coração nesse exato momento? Eu sempre... Eu sei que nós não estamos falando de ambiente grande. Ah, sim, sim. Hoje nós somos relevantes na cidade. Sim. Não estou falando de ter um som maneiro, não. Mas de coisa grande. Sim. A gente crê para coisa grande. De pessoas sendo representadas pelo senhor. O senhor representando um povo, o senhor... vendo a expansão da visão que Deus te deu. Se eu falar isso que eu tenho para minha vida, Deus sempre me fez enxergar coisas grandes em tudo. Eu falo isso com muita, muita simplicidade no coração e com uma verdade. Eu olhava para a situação da minha família e eu falava assim: eu só vou sair de casa quando eu tiver minha casa. Eu não vou voltar para casa dos meus pais. Se eu for casar, eu vou casar para valer. Sabe, a gente vendo o reflexo de alguns acontecidos, eu aprendo muito
com os erros dos outros. Então eu gosto de ter essa sabedoria, né? A diferença de sabedoria, de sábio, inteligente. Inteligente tem que cair para aprender. O sábio aprende com os erros dos outros. Eu gosto muito de aprender isso. Então, vendo essa realidade, sempre Deus já me mostrava alguma coisa grande. Um diferencial. Então eu já saí casado, já morando na minha casa. Já tendo o que é meu. Já vivendo isso. Quando cabra eu comecei macho, o pastoreio. Exatamente. Quando eu comecei o pastoreio, eu já sabia que eu não estaria entrando para algo pequeno. Sabe, nunca não fui é pretensioso. É exatamente. Eu nunca fui pretensioso no sentido assim, eu quero que é grande. Só que sabe aquela sensação de que você sabe que é sempre mais? Eu sempre tive isso dentro do meu coração e eu sei que isso vem de Deus. Porque em alguns momentos eu falava assim, não, não é para mim, eu não consigo, eu não posso, eu não sei, eu não tenho habilidade. Só que dentro de mim gritava, ah, não é só isso. É muito mais. É muito maior. Então isso gritava dentro de mim e toda vez que gritava me dava um impulso para poder fazer mais. Então eu já entrei nessa direção de fazer. E aí eu pegava cada dia e cuidava de cada dia, me dobrava, me esforçava para que aquele dia pudesse me trazer um reflexo depois de algo maior. Então sempre foi desse reflexo, daquilo que eu já tinha visto, trabalhando, me esforçando no dia a dia para que o reflexo do amanhã fosse muito maior daquilo que eu tinha visto. E foi mediante a isso que Deus foi galgando. Porque depois do salãozinho, pra você ter noção, eu entrei no salãozinho, eu já entrei no salãozinho, depois de 2 semanas eu estava procurando outro salão. Uau. A igreja já estava lá com 10, 15 pessoas, nós abrimos uma igreja para 30 pessoas. Um povo novo. Exatamente, porque saiu esse camarada que queria comprar. Não me vendi, graças a Deus. Até preguei uma palavra lá da vinha: não vende, não troque, não barganhe. E aí acabou de selar mesmo, o camarada foi embora. Tá vendo? E como que era a expansão nessa época? Vocês iam pra rua, famílias que chamavam outras, escutavam o que estava acontecendo ali? Muitas visitas. Muitas visitas. Muitas visitas. Pra você ter noção, eu aprendi a tomar café em visita. Eu não gostava de café, cara. Ah, o senhor ia. Eu ia muita visita, muita visita. E de verdade, até hoje eu tento não tirar isso. Hoje já está um pouco mais difícil a gente conseguir estar na casa de todos os membros. Mas na época eu ia em todas as casas, cara. E aí o que é o carro-chefe de toda a casa? Café. Toma um cafezinho, pastor. Nossa, aí o meu primeiro Adão. E para não ter medo de falar, ah, não gosto. Não, daqui. Nossa. Eu aprendi isso no seminário, que pastor tem que gostar de tudo. Entendeu? E aí que foi que eu fui aprendendo. Aí gostei de café e hoje dá trabalho. Hoje eu não tiro café, né? E fui nas visitas, então era muita visita. Eu lembro muito bem de um dia que foi aonde que estava dando os 3 meses, que a pessoa estava falando que não ia conseguir. Eu lembro que eu fiz visita e a expectativa era o quê? Você faz muita visita, você vai pro culto à noite, vai lotar. Até então, só o senhor, família ainda não, os irmãos... Ainda... Não, ainda só tava eu no ministério, minha esposa. Aí eu lembro que tava o pastor Zé Cláudio com a gente, Tassiane, que sempre foi o alicerce. Até a irmã Cassimira, que começou com a gente, ela tava indo, mas tava cuidando da esposa, que não tava legal. Então ela não conseguia ir muito. O pastor Zé Cláudio, na época, ele trabalhava, ficava 15 dias fora, que ele trabalhava com negócio de foco de dengue. Quando ele ficava fora... Quantos e quantos cultos ficava eu, minha esposa e meus meninos? Eu começava o culto, varão, eu dirigia o culto, eu ministrava o louvor no culto, eu ministrava oferta no culto, eu ofertava no culto, passava a salva no culto, pregava no culto, fazia o apelo no culto e aceitava Jesus logo de culto. O culto é que se... Você pregava, o senhor mesmo completo. Dava glória. Exatamente, eu pregava, dava glória. Quantos e quantos cultos foram assim? Então quem olha hoje e vê a espontaneidade de pregar, e eu já pregava com essa espontaneidade, sabe? O culto ia até 9:10, 9:15, tava lá os meus filhos, minha esposa. Exatamente. E é por isso que eu não perco a tarde com Deus, cara. Uau. Que sempre, sempre Deus, quando eu vim aqui na tarde com Deus, Deus me faz lembrar. Você lembra quando você começou? Nossa, cara. É por isso que eu não perco aqui. Eu volto aqui, eu vim na tarde com Deus, sabe que tal. Você tem coragem de fazer o que você fazia lá atrás? Isso a gente consegue, quem olha de longe. Eu não participei dessa história, mas eu me sinto já dentro dessa história, já me incluo, né? Não sei se vocês me aceitam. Vamos pensar. Mas eu me incluo dentro dessa história e a gente percebe que o que acontece hoje aqui não é algo forçado, porque tudo que nasce grande é monstro. É orgânico, pastor. Aqui acontece muito orgânico. Sim. Não tem manipulação, arma na cabeça. Você é livre. Isso é um diferencial. E foi muito isso mesmo, que a gente vindo agora no salão, fazendo dessa maneira, e foi lá atrás que Deus me deu isso,
para ir fazendo e fazendo e fazendo. Eu já fui olhar o salão, só que nem estava eu, o pastor Zé Cláudio, começou a vir umas 5, 6 pessoas. Eu lembro até hoje, o primeiro dos meus irmãos que veio foi o pastor Gerson. Aí depois disso, o pastor Gerson veio fazer uma visita lá e nós estava lá cultuando. Aí ele viu que eu estava dirigindo, cantando. E aí, Davi, eu falei, nada, estamos aqui. Eu nunca baixei cabeça, cara. E uma coisa que eu aprendi, exatamente, uma coisa que eu aprendi aqui, eu falo para os obreiros, gente, não fala de quem não veio no culto. Porque eu via muitas pessoas dizerem, já é, esse banco aqui era para estar cheio, era para ter vindo mais gente. Eu falei, gente, aproveita para o que veio, prega para quem veio. Se quiser falar de quem não veio, você faz a pessoa que está aqui ouvir coisas que não precisa ouvir. Né? Então fala para quem veio. Eu tinha muito isso. Pegando um recado para quem não está. Você está aqui, é você. Essa noite é feita para você, é nós que vamos ser abençoados. E ministrava, e nisso, o pastor Gerson veio. E ele estava lá, e eu lembro que ele fez uma visita e não ficou ainda com a gente. E nós fizemos uma vigília. Eu era muito ousado, fazia uma vigília. Convidava o povo, salãozinho, 30 pessoas, barrotou. Falei, aleluia, amanhã esse povo vai estar aqui. Amanhã estava nós 3, 4. No... Mas aí eu falei assim, mas eu lembro que nessa vigília Deus usou uma profetisa para dizer, pastor, você não tem noção, mas escute só, eu vou trazer todos os teus de volta. E vai ficar debaixo do teu pastoreio. Meu Deus, Eu falei, meu Deus. Uma palavra bem direta, né, pastor? Foi muito direta, muito direta. E aí eu falei, meu Deus, e como é que vai ser isso? E a minha expectativa por ser novo, por ser o caçula, eu tava tudo naquela e tal. Eu tava fazendo o seminário do presbitério ainda, que eu fui ser ungido depois de uns 2 anos que eu tava dirigindo, a fase do estudo, do curso, do trabalho que tinha para poder ser ungido. Eu tava ainda nessas ministrações. Aí eu era como presbitério, tinha alguns que não aceitava. Eu lembro muito bem que nos 3 meses que estava dando, 3 meses cravadinho que estava dando ali, eu falei, nossa, eu não estou aguentando mais, porque parecia que nada mudava. Aí eu estava fazendo culto, já tinha feito vigília, já estava fazendo culto, estava fazendo visita, e o povo não estava indo. E eu lembro até hoje que eu pensei, acho que não é para mim, acho que eu vou fechar mesmo, acho que vai. Aquele pensamento vago, tal. Só que aí eu me lembrei, cara, que alguém tinha dito para mim que não iria passar de 3 meses. Foi meio que indiretamente, chegou até mim essa fala. Eu falei, nossa. Aí eu pensei, falei, quer saber? Eu vou no quarto mês, eu fecho no quarto mês. Mas no terceiro mês eu não fecho. Passei sufoco. Foi, acho que, um dos piores meses, assim, no sentido de que de se esforçar, de você fazer, e parece que nada está acontecendo. Só que uma mensagem que eu prego sempre é justamente da travessia do Mar Vermelho, que quando Moisés estendeu o cajado, o mar não abriu. Soprou um vento, e o vento era oriental, o vento vinha de lá para cá. A Bíblia diz que o vento demorou a noite inteira para abrir. Então quando Moisés estendeu o cajado de noite, não tinha holofote, estava de noite, ele não viu, mas o vento estava soprando de lá para cá. Eu sempre falo, não é porque eu não estou vendo nada que não está acontecendo alguma coisa. Eu posso não estar vendo alguma coisa, mas isso não define que não está acontecendo alguma coisa. E nisso eu fui aprendendo, porque parece que nesse terceiro mês não estava acontecendo nada. Só que eu estava percebendo que o mar não estava abrindo daqui para lá. O mar estava abrindo de lá para cá. Meu Deus. E justamente Deus estava dando uma história para Moisés, para dizer, Moisés, demorou a noite inteira, porque o tempo de abrir o mar não é teu, mas é meu. Porque de verdade, se Deus quisesse fazer que o mar se abrisse assim, ó, abria. Só que ele falou, não, deixa eu entender, deixa eu fazer você entender que o tempo de abrir as coisas é meu. Que Deus, antes de fazer um milagre, ele trabalha, né, no coração do necessitado. E ali, e o papel de Moisés? Continua o cajado estendido. Você tem coragem de continuar esperando com o cajado estendido enquanto você não está vendo nada, de noite, escuro, e só o barulho. Meu Deus. E o povo vindo. Sabe, então, no terceiro mês seria definitivo. Só que eu lembro que eu insisti. Continuei no quarto mês. E parecia que era uma noite inteira abrindo o mar. Só que depois do quarto mês, cara, parece que Deus estava esperando para ver se eu continuasse. Do quarto mês em diante. Eu falo que a igreja foi aberta depois de 4 meses. Porque do quarto mês em diante, as coisas começaram a acontecer. Aí o pastor Gerson veio. Falou, Davi, quero te ajudar aqui. Deus moveu no coração e tal. Veio, começou a me ajudar. Aí daqui a pouco veio mais outro obreiro. Aí daqui a pouco veio mais 8 irmãos. Aí daqui a pouco aceitando Jesus. Aí eu já estava trazendo pessoas para se batizarem. Sabe, o reflexo do crescimento começou a acontecer no meio do ministério. 6 meses depois, eu falei, gente, vamos sair daqui. Ainda não estava lotado. Não estava lotado, mas eu falei, não. Vamos largar as tendas. Vamos largar as tendas. Aí eu lembro que quando eu pensei em largar as tendas, Deus fez encher. Falei, agora é a hora de sair. Saí para um salão maior. Dali eu fiquei mais um ano e 2 meses. Quando eu vi que estava enchendo, eu falei, gente, vamos sair daqui. Vamos para o salão maiorzão. Aí eu peguei um salão que tem na Isaías Prieto, onde hoje é a Irmã da Fé. Peguei um salão lá.
Ficamos acho que uns 2, 3 anos lá. Nisso já estava sendo consagrado ao pastorado, já começando a exercer agora a chamada pastoral, a confirmação do chamado pastoral, né? E aí começamos lá e lá embaixo. Aí Deus falou no meu coração: eu vou restituir tudo que o BPC perdeu e vai ser na sua geração. Uau. Eu falei: amém, eu tomo posse disso. Isso, Deus falando no seu coração, isso. Deus falando no meu coração, isso. Essa é a melhor palavra. Meu, isso não tem preço. Coisa boa a gente recebeu. Isso não tem preço. Coisa boa é quando alguém aponta o dedo, desce marchando. Mas quando o próprio. Eu falo que pra mim, particularmente, a experiência maior que eu tive não foi quando Deus usou alguém. Foi quando Deus falou comigo direto. Eu também. E quando você entende e sabe que é ele que tá falando, não tem coisa maior. Eu tenho uma experiência de que quando eu servi 7 anos numa igreja só, e junto com o pastor, tal, braço direito, somando, sempre gostei dos bastidores, sempre amei estar 100%. E eu tava orando, no momento secreto, Deus falou comigo, falou: se prepare que eu tenho uma liderança pra você. Passou 3 meses, o pastor falou: fica aí na frente que... Nossa, isso é top. Não precisou ninguém confirmar, sabe aquela convicção que surge dentro do nosso coração. Eu acho que até as palavras que a gente recebe, eu não sei o senhor, mas eu recebi muita profetada. E como? Acho que muita ele não tem quem não recebeu. Na emoção e tal. Mas quando é aquilo que você está orando no seu lugar secreto, só você escutou e Deus usa a boca de alguém para confirmar aquilo que você já recebeu, eu acho que ali é um impulso, né? Exatamente. E foi isso que aconteceu. Porque depois que Deus falou comigo, Deus veio confirmando justamente sobre entregar a chave da cidade na minha mão e justamente mediante o nosso ministério. Por quê? Qual foi o fator? Que quando a gente começou a mudar lá, a congregação que tinha na Cidade Nova, que era a referência para nós ainda, acabou tendo uma divisão, fechou. Então ficou só a gente aqui, ficou só nós aqui de novo. Então parecia que a história, porque o Brasil para Cristo aqui na cidade de Itu, Igão, acabou sendo conhecido como cemitério de pastores, porque passou por algumas fases muito complicadas de troca de pastores, então nunca teve uma estabilidade bem definitiva. E aí quando ficou só a gente, falei: meu Deus, mais um pastor que foi pro cemitério, mais um que vai morrer, mais um que dividiu, que fez e tal e tal. E eu falei: meu Deus, e agora ficou comigo, e começou por mim de novo. Eu falei: nossa, e agora, mas eu sou menor e tal. Aí nisso meu irmão Gerson já estava comigo, aí depois a alegria do meu coração foi quando, depois que eu recebi essa palavra, Deus confirmando essa palavra que iria restituir, aí daqui a pouco meu pai fala: filho, o senhor me aceita de volta, você me aceita de volta, eu quero voltar para congregar contigo. Não, para o pai do senhor. Meu pai voltou. Olhou para o senhor. Olhou para mim. Perguntou, reconheceu o chamado. E falou que queria voltar. Exatamente. E aí, pastor, o que passava no coração nesse momento? Eu não consigo descrever o que se passa pelo fato da parte de sentimento pastoral, você entender e, ao mesmo tempo, a honra que eu devo devolver para ele, mediante tudo que ele fez, porque eu só cheguei onde cheguei por conta dele, por conta de ser um reflexo dele. E, ao mesmo tempo, quando ele falou isso, demorei um tempo para assimilar. Tipo assim, caiu a ficha. Mas, meu, eu sou filho menor, já tô sendo pastor do meu irmão. Aí, peraí, agora pastor do meu pai, pastor da minha. Mas ele é meu pastor, fui pastor 30 anos, meu, 25 anos que eu tinha, foi 25 anos meu pastor, e agora como é que eu posso? Só que aí eu fui entendendo que quando Deus quer honrar, meu filho, quando Deus quer honrar, Deus levanta alguém para cuidar até da família. Porque a vitória de Davi não foi só a vitória dele. Davi sabia que a guerra que ele tava ganhando, se ele ganhasse, toda a família dele ganhava. Se ele perdesse, toda a família dele perdia. Então Deus estava me fazendo entender. Falou: filho, se você ganhar essa peleja, essa restituição, aquilo que você está na frente, toda a tua geração, toda a tua família ganha. Eu fui entendendo essa questão de honra e eu fui para cima. Eu falei: pai, amém, vamos embora para cima trabalhar. Fui respeitando, e de verdade, cara, meu pai é uma pessoa que eu falo que inigualável. É o meu patriarca, é o meu exemplo. E de verdade, eu tenho referência dentro da minha casa. Sabe, alguém que nunca mudou. Eu dei oportunidade para ele esse domingo. E tipo assim, hoje ele não tá tão legal de saúde, mas ele nunca mudou a fala dele. Ele é João Batista, cara. Ele chega para pegar bonito mesmo. Ele não mudou, né? Até eu vejo assim que algumas pessoas, conforme vai passando o tempo, vai se adaptando
adaptando e mudando, fazendo, sendo uma metamorfose. Aí acaba até tendo crise de identidade, porque quando começou era um, e quando viu era outro, e agora, sabe? Então, eu vejo nele, do jeito que ele começou, firmeza. Firmeza até hoje. Então, se ele sobe aqui, se ele pregava cajado lá, ele sobe aqui no... Mas não, dá uma oração pra ele, é cajado na oração. Não, aquele dia, eu tava conversando com o pastor Daniel... Não sei o que eu tava falando lá, falei, rapaz, eu não gosto muito desse negócio não, de cuidar e tal. Ele falou assim, mas você é pastor? Falei, sou. Então, Deus te chamou pra cuidar de gente, cumpra o seu ministério. Isso é ele, cara, isso é ele. Obrigado, Jesus, por isso. Entendeu? Isso é ele, e é nisso que a gente sai fortalecido, por isso nele. Né? Então, o fator predominante aí, nesse momento, reflexo. Já estava toda a família. Então, aí, quando voltou ele, ainda não. Aí, depois, ficou um tempo ainda para o pastor Joel voltar, porque aí depois nós já estávamos, acho que lá embaixo. Já chegaram o pastor? Onde é o senhor que ungiu? O pastor Gerson foi eu. O pastor Gerson era evangelista. Não, se eu falar para você, todos já eram diáconos, obreiros, alguma coisa. Ninguém era pastor ainda. Eu fui o primeiro pastor a ser consagrado de casa. Do caçula, o primeiro pastor a receber a unção. Aí depois eu consagrei o pastor Gerson, consagrei o pastor Joel. Os dois foi eu que levantei aqui na nossa igreja. E depois o meu pai, que já veio, né, já no pastoreio mesmo, de honra, que ele já estava ligado também. Aí nós religamos ele ao ministério. E aí ele ficou com a gente. Aí depois de um tempo também que o pastor Joel veio. E como que... Porque hoje o senhor está contando um momento específico, eu gosto sempre de trilhar um paralelo nessa conversa, que a gente que vê hoje, eu acho que foi uma das coisas mais... Porque eu vim de lugares onde a família do pastor não aprovava e colocava uma dúvida na minha cabeça. Porque se a família dele não está aprovando ele, esse cara tem um defeito muito grande, entendeu? Exatamente. É, até mesmo os de dentro de casa. Sim. E a gente tinha esse trauma, tanto eu quanto minha esposa. Então, quando a gente entrou aqui e a gente viu os dois filhos envoltos no ministério, os três filhos, todos, um na mídia, um no teclado, outro na bateria, essa harmonia entre vocês, depois que eu descobri, pastor Gerson era seu irmão mais velho, pastor Joel era seu irmão mais velho, pastor Gerson também seu irmão, não tem nem como falar que não é, né? São dois idênticos. Eu fiquei pensando, né, que eu sou um cara muito, eu sou muito crítico, gosto muito de observar e gosto muito de aprender com os cabelos brancos e com os não os cabelos, né? Os careca. Porque toda vez que tem o cabelo branco ou não cabelo, é sinal de experiência. E eu amo sentar para aprender. Pastor, diante disso, seus irmãos, o senhor sendo mais novo, eu passei por isso, tá? Você passou de meu pai também, fui pastor de minha irmã, de minha mãe. Sim. Diante disso, a gente vê o respeito. Sim. Que os seus irmãos, seus filhos... Eles têm pelo Senhor, eles olham para o Senhor e veem literalmente uma figura pastoral, e independente da idade, sendo assim, o senhor, eles respeitam a unção que há no Senhor, e eu vejo isso com muita harmonia. Como que o senhor fez para lidar com isso? Porque às vezes a gente vê um nepotismo, já vi muito nepotismo em igreja, família e tal, porque irmão, não, eu que estou tendo a experiência de estar nos bastidores com vocês, eu vejo a fala deles, o respeito deles, e inclusive tenho o privilégio de estar com eles em sala de aulas, e eu vejo a maneira que eles expõem, que eles falam do Senhor, respeito, não só pelo Senhor também, mas por a gente que está chegando agora. Eu falo, nossa, que coisa poderosa. Como que o senhor lidou com isso? Como que foi? E até hoje, como que é lidar com isso? Acho que desde o começo, acho que um fator predominante para isso foi eu nunca ter deixado me confundir no meu chamado, sabe? Eu deixava muito claro que o chamado, ele fala muito mais alto do que a nossa própria vida. Eu sempre tive para mim, né, o respeito, ele tem que ser conquistado, né? Então, a conquista que eu falo para ele, não é impor, né? Não impor, sabe? Eu falo, só me devolve aquilo que eu tô te dando, pronto, né? Então isso é muito
muito, muito plausível, que eu fazia demais isso. E o respeito que eu dava para ele, pra você ter noção, meu pai, ele liga para mim até hoje, ele cuida de uma das nossas igrejas lá dentro do Hospital Pirapitingui, ele liga para mim, filho, eu preciso comprar tal coisa. Meu Deus. Eu falo, pai, pode comprar e tal. Não, eu precisava vir com você primeiro e tal. Entendeu? Aí, algumas vezes eu falo, não, pai, pode poder assim, pode comprar e tal. Não, mas preciso ver com você e tal. O senhor é o pastor da igreja e tal. Meu Deus. Sabe, isso é um peso e na verdade, a gente sempre acabou dando pra ele. Sim. Isso acaba sendo com o pastor Gerson, isso acaba sendo com o pastor Joel. O pastor Joel, quando manda mensagem pra mim, pastor, tudo bem? Não chama. Ô, Davi, sabe? E a gente é muito ligado assim, não sei quando a gente tá em casa, assim, mas Eu percebi isso quando a gente elaborando um dos projetos que nós estamos implantando aqui, que é o Elo de Comunhão. Sim. Eu percebi isso, que quando eu mandei mensagem para eles, principalmente os dois, diante de todo o corpo de obreiro, a resposta que os dois mandaram, a maneira que eles se manifestaram em prol do projeto. Não, pastorzão, estamos juntos, a visão que Deus colocou no coração do pastor Davi, junto com o senhor aí... Tal, nossa, sempre. Meu Deus do céu. E de verdade, uma das coisas que eu vejo que também foi predominante, além desse fato, é que a verdade, cara, nada além da verdade. Eu sempre oro a Deus para eu não entrar numa fase de falsidade, numa fase de que, pô, eu tô só aqui fazendo uma figura e em outro lugar eu sou outra coisa. E uma coisa que eu percebo também é aqui da gente, não conheço os outros irmãos do Senhor. Já ouvi falar, o senhor já me contou em mesas, tal, extraordinário. Mas o que eu percebo aqui do pastor Gerson, do pastor Joel, é que cada um herdou uma parte do senhor, da unção que há do senhor. Sim. Um se desenvolvendo maravilhosamente na palavra, e o Joel no louvor. Não tenho o que falar, Joel. Entendeu? Essa característica da adoração que já entra o outro pilar da igreja, que já falamos sobre dois, né, que é a espontaneidade, e a gente vê o tripé, né? Que é a espontaneidade, o senhor com a espontaneidade, o pastor Joel com a adoração, pastor Jéssica com a palavra. E você vendo a característica, a identidade da igreja em vocês. Como, meu Deus do céu. Isso é gratificante. É gratificante demais, porque isso nos traz uma identidade. Isso, hoje é essa a identidade que a gente tem, e lidar com eles... É muito fácil, porque eles são moldáveis, entendeu? E de verdade, houve de primeiro momento de algumas pessoas, a igreja do pastor é de família e tal. E de verdade, eu tenho tranquilidade para lidar com isso, porque eu sei o que a gente faz e faz com alegria. Se precisar disciplinar, a gente disciplina. Se precisar chamar atenção, a gente chama. Se precisar amar, também a gente ama. Se precisar cuidar, a gente cuida, sabe? De uma maneira muito direta mesmo, quando eu vou tratar com eles... pastoralmente, eu chamo na chincha, falo assim, não é assim, direciono eles conforme a palavra de Deus nos ensina mesmo. Então eu acredito que eles sempre vendo isso na gente, o respeito acaba sendo mútuo, né? sendo algo natural, que é o que a gente entrega para eles. Isso é o que a gente vê aqui, mas quando estão em família... Aí... Nossa, zoeira demais. É os irmãos. Só que de verdade, eu percebo que entre eles e toda a família, acaba ficando assim, vou zoar, mas até... É o pastor presidente. Você entendeu? Entendi. E de verdade, eu relaxo, porque nós somos família. E mano, o senhor tem maturidade para dar. Sim, muito tranquilo. Fazer essa distinção. Exatamente, o que acontece. Se acontece, graças a Deus não acontece, mas se acontecer alguma coisa paralela lá fora, eu falo assim, não, você não vai cantar à noite, porque lá em casa você não deu um pedaço de frango. Não existe, né, mano? E nisso a identidade da igreja foi se construindo, né? Que esses são esses três pilares, que é adoração, espontaneidade e palavra. Sim. Vocês juntos foram construindo e Deus fez coisas poderosas ali nesse salão, nesse último aí que o senhor... Nesse último foi a definição, porque aí foi um lugar grande. Uhum. Deus estava trazendo muita gente. Foi chegando músicos. Igreja, a gente percebe que é uma igreja muito musical, por ter essa característica de vocês e tal. Bastante. Aí a galera foi chegando. Interessante que os meus filhos foram crescendo assim, sabe? Aí... Para quem não conhece, na verdade acho que todo mundo conhece, a Duda, a Jennifer e o David, os três são ímpar demais, são adoradores, são crentes em Cristo, sabe? E eles foram crescendo com esse anseio, e eu sempre fui tentando ensinar eles assim, nessa espontaneidade, tanto que a Jenny é espontânea, o David então, né? A Duda também, os três...
tem, já tem essa característica. Isso, né? Então, isso é gratificante também para a gente. Eles foram crescendo nisso. E quando nós estávamos no ápice desse salão, eu falei, Senhor, eu vou comprar o que é nosso. Chegou a hora de a gente comprar o que é nosso. Só que aí o camarada, ele aumentou o aluguel muito. Eu falei, gente, eu não vou pagar isso aí do aluguel. Então, vamos para o lugar menor. Vamos para o lugar menor. Do lugar menor, a gente vai guardar o que é dinheiro e vai comprar o que é nosso. Esse foi o propósito. Aí, quando nós saímos dali, fomos para um lugar menor, começamos um salão. Houve muitas dúvidas, muitas incertezas. Pastor, estava grande, agora ficou pequeno. E tal, tal, regredindo. Tal, tal, regredindo, e tal, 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 tal. Só que eu preguei aqui domingo. Que o fariseu não tinha, não, né? Oi? O fariseu não tinha. Ah, sempre tem, né? Os fariseus não podem faltar no culto, né? Hoje, acho que não tem. Hoje eu acho que não tem mais. Mas fariseu não pode faltar, né? Sempre tinha. Mas voltou, vai voltar pro salão, regredindo, tal, tal, tal. Falei, gente. Eu preguei aqui domingo sobre as flechas e tal, e Isaías 42 vai dizer que nós somos flechas no alforje de Deus, e o segredo da flecha é justamente isso. A flecha, quando ela vai para a corda, para o arco, você puxa ela para trás. Quanto mais para trás você puxa, mais é o impulso dela para ir para frente. Falei, gente, vocês não têm noção. Esse regredir é só um impulso para que a gente vá para frente. Nesse impulso que a gente deu, a gente foi para o salão menor, começamos a pagar menos o aluguel. E a prospecção já foi de conseguir algo maior. Pouco tempo depois que a gente estava ali, Deus fez crescer o salãozinho, ficou pequeno. Ou alugou um lugar maior, ou construiu uma galeria. Construiu uma galeria, pegamos lá, construiu uma galeria pela fé. Embora havia algumas resistências, mais ou menos assim, faz, não faz. Falei, vamos fazer, fizemos a galeria. Depois que fizemos essa galeria, aí cresceu, encheu a galeria, encheu embaixo, é uma galeria para quase 80 pessoas em cima. Uau, uma igreja. Fora embaixo, que já cabia mais de 150 pessoas. Uau. Então era bastante gente. A gente ficava de pé, porque quando não tinha galeria, a cadeira ia no meio da rua, beirando a rua, assim, barrotado. Deus sempre nos deu o privilégio de poder fazer esse povo crescer, né? E aí, quando nós chegamos nesse patamar, aí eu falei, não, agora vamos comprar o que é nosso. Apareceu um terreno, nós compramos um terreno. Ali na Isaías Prieto, que até, inclusive até, é nossa até hoje. Até hoje. Até hoje nós compramos lá. Só que nós compramos, passamos 6 meses pagando. Vamos construir? Deus falou, é pequeno. Eu falei, nossa, meu. Eu comecei a fazer o cálculo, são 300 metros quadrados, quase porte mais ou menos. Só que aí não tinha o estacionamento, não ia dar pra fazer mais nada. Não ia pôr o carro, começamos a pesar, pôr na balança. Eu falei, mas Deus, e agora, tal? Deus falou, não, dependendo da tua fé, do tamanho da tua fé, vai ser o tamanho daquilo que você vai crescer. Você quer saber, eu preciso comprar mais, então não vai dar, não. Eu falei, gente, vou comprar outra coisa, tal, tal, tal. Os irmãos falaram, pastor, falei, sei que fique como investimento, é nosso, não é perdido e tal. E para a glória de Deus. Aí foi quando nós começamos a orar, e aí teve um irmão da igreja que tinha alugado esse lugar. Ele falou, pastor, tem um lugar lá que acho que a mulher quer vender, a mulher lá de Tatuí. Eu falei, nossa, vamos lá ver. Esse lugar que nós estamos. Esse lugar hoje. Que a gente está hoje. Aí eu passei aqui para dar uma olhada. Eu passei, falei, rapaz, é toda a esquina? Não, é esse pedaço aqui, mas pode usar aqui embaixo. Eu falei, nossa, cara, já olhei a esquina no BPC. Amor, desde lá de trás, tal, bati o olho. Eu falei, nossa, top. Eu falei, quer saber? Vamos orar. E de verdade, nesse quesito de falar vamos orar, eu fui orar mesmo. Quantas vezes eu ia pregar em Cabreúva, na volta de Cabreúva, parava aqui na frente e botava a mão no portão. Senhor, esse lugar aqui vai ser nosso. Já declarava. Eu já visualizava, já declarava a Deus que esse lugar seria nosso. E orava, e buscava, e clamava. Passava aqui, teve até um dia que eu passei aqui orando, clamando. Eu vi que subiu uma caminhonete, uma Hilux, virou aqui bem devagarzinho, orando assim, meu Senhor... Esse aqui vai ser nosso, mas livra de qualquer coisa, que aqui sempre foi muito, muito escuro, muito vazio, né? Antes da gente chegar era muito vazio aqui. E aí a gente, eu orando aqui, o cara passou bem devagarzinho e foi embora. Beleza, passou. Aí depois quando deu certo, quando a gente comprou, eu vim falar que tinha um camarada que tava alugando ainda. Quando a gente comprou, ele tava alugando aqui ainda. Uhum. Aí eu vim conversar com ele e falei, ô Alex, eu comprei aqui e tal, tudo certo e tal. Fiquei conversar aqui, você vai sair e tal. Tal. Oh, ah, você, o que, que vai ser? Eu falei, vai ser uma igreja. Eu falei, senhor, ah, então era você que estava orando no portão quando eu passei aqui. Eu estava alugado de uma empresa. Falei, eu falei, era eu mesmo, eu estava orando, rapaz, fiquei uns 2 anos orando por esse terreno aqui. 2 anos orando por aqui. Vindo, levantava as mãos. Exatamente. Passava aqui, levantava a mão, declarava, orava, embora, vinha, declarava, conversava com a mulher, e nada. Ela queria 500 mil de entrada, queria 1 milhão no terreno. Pastor, foi, nesse momento, o senhor tinha uma palavra. Como que era? Era algo que ardia no coração? Sim. Eu sempre deixei muito claro para a igreja o que a gente iria viver. Então, isso, agora, diante disso, eu acho que
com a história aí das igrejas, acho que o senhor consegue linkar essa resposta, que é uma coisa que eu tenho que eu gosto de aprender com os homens de Deus, que é o que vocês tinham promessas na época. Sim. Grandiosas que Deus ia fazer. Hoje nós temos promessa grandiosa de que Deus vai fazer além daquilo que nossos olhos podem enxergar. Sim. Diante daquilo que Deus nos entrega como indivíduo, porque eu acredito que a sua pessoa como indivíduo foi crucial para a história da igreja. Sim. Aquilo que Deus nos entrega como promessa e a gente tem convicção que é Deus, duas perguntas. Como eu ter convicção que é Deus que está falando comigo através de uma promessa? E o que eu faço depois que eu recebo essa promessa? Por quê? Porque tem pessoas que não fazem nada e esperam acontecer. Sim. Tem pessoas que fazem demais e se colocam na posição de Deus. Sim. Qual que é a nossa atitude em prol disso? Como saber se é de Deus e o que fazer? Essa pergunta é crucial e de verdade. Remete muito ao que recentemente nós estamos vivendo aqui. A convicção daquilo que... Primeiro, eu acredito que uma convicção ela vem... Eu, particularmente, sem usar um contexto aqui, mas com uma experiência pessoal. A convicção ela vem com uma sequência de pilares que você tem dentro de você. Eu faço uma análise daquilo que eu tenho dentro de mim, daquilo que eu já vivi, daquilo que eu estou vivendo, daquilo que Deus falou comigo e daquilo que eu creio. Dentro desses pilares... Eu analiso, Senhor, tudo que eu já vivi, olha onde o Senhor me trouxe. Pô, é milagre, é poderoso. Eu analiso isso e vejo que não fui eu. Pelas minhas mãos eu não conseguiria. Aí eu entro naquilo que eu creio. Onde eu creio? Onde eu vou chegar? Nossa, eu sei que Deus tem muito mais. Eu analiso o que Deus falou. Oh, Deus deu a chave. Deus falou o que ia fazer. Deus falou que você viu que eu vi crianças aqui para me fazer uma escola. Uau. Eu vi... Aí eu pego tudo isso, aí eu vou falar com Deus. Deus, analisando esses pilares, eu só preciso de uma confirmação. Fala comigo. Aí eu falo muito. Os meus maiores impulsos para mim ter certeza da convicção de que Deus está comigo e aquilo que eu estou fazendo é certo diante de Deus, é Deus falando pessoalmente comigo. É Deus me visitando. Por isso que quando eu falo aqui, para mim não era jargão, quando eu falo, irmão, Deus falou comigo, irmão. Uau. Deus falou comigo. Eu sei o que eu estou fazendo, porque eu sei que Deus falou comigo. Há um comigo. Peso nessa palavra. Eu vi esse lugar. É alguém eu que orava. Consegue... Exatamente. Alguém maduro que consegue escutar e discernir a voz de Deus. Exatamente. Ó, as duas mais claras definição do que Deus falou comigo foi acerca desse lugar. Quando eu estava orando, fiquei 2 anos orando. Eu poderia fazer qualquer loucura. Aí a mulher passou por uma necessidade, eu fui conversar com ela. Eu falei, Senhor, e agora? Ela falou, Davi, eu preciso, pastor, 50 mil de entrada. Eu falei, não tenho. 40 mil de entrada, não tenho. O que o senhor tem? Eu falei, eu te dou 15 mil reais de entrada, isso que eu tenho. Eu falei, ela deu risada assim, igual você. Você tá doido, né? Que comprou um terreno de quase 1 milhão com 15 mil de entrada. Eu falei, é o que eu tenho. Porque aí eu tava no meu coração. Aí, meu irmão, depois que eu tô com convicção, porque Deus já tinha falado comigo. Deus já tinha me mostrado esse lugar. Para você ter uma noção, eu via fonte. Eu estava numa igreja que eu saía, que eu via água jorrando de algum lugar assim. Uau. Então, quando eu vi essa fonte aqui, eu falei: é agora. É aquilo que Deus mostrou. Aquele negócio de Abraão, né? Exatamente. Vai pro lugar que eu vou te mostrar. E Deus mostrou. Você entendeu? E aí, quando ela veio conversando comigo, ela falou: ah, tá bom, nem 15 nem nada. Me dá 20 pila. 20 mil de entrada. Eu falei: tá feito. Só que aí você sabe da história que nós estávamos no começo de uma pandemia. Meu Deus. E bem no começo da pandemia a igreja estava fechada. E com a igreja fechada eu precisei levantar 20 mil em 3 dias. Aí eu falei, Senhor, da convicção do que o Senhor me mostrou. Da convicção do que eu sei, do que eu já vivi. De quem eu sou hoje. Daquilo que toda essa realidade. Agora, daquilo que o Senhor já me mostrou agora real para preparar essa situação. Eu só preciso da confirmação desse dinheiro. Se for mesmo, 3 dias você vai preparar isso aí. Em 3 dias, camarada. Surgiu 20 mil reais no começo de uma pandemia onde ninguém estava dando nada. Então o senhor está me dizendo que é quando a promessa é de Deus, há provisão. A provisão. Sabe, não tem como não ser. Sabe, não tem como Deus se jogar numa promessa e falar assim, não vou cuidar. Às vezes é no último momento, mas vem. É tipo aquilo. Exatamente, vem. Quando Deus enviou Jesus, cara. Uau. O que veio? O que o camarada levou para José? Ouro? Eu gosto disso.
É. Que Jesus ia fazer com o ouro? Nada, mano. Só que Deus já sabia que, que Herodes ia perseguir, ia ter que fugir. Ele falou, quer saber? José, toma o ouro. Porque se eu mandei a promessa, eu mando sustento para cuidar dela. Uau. O ouro foi para José, cara. Toma a promessa, vai cuidar. Com que dinheiro ele foi? Foi, sustentou, manteve. Então sempre quando Deus faz uma promessa, ele envia a provisão. Nem que seja pela fé, no último momento, mas envia. Porque enviou os 20 mil, dei entrada. Aí eu falei, Senhor, eu sei que o Senhor está comigo, porque eu sou muito ousado nesse sentido. Entra daquilo, entra debaixo de convicção. Uhum. Eu sei que o Senhor está comigo, então vou fazer parcela extrema. Peguei aquelas parcelonas de 50 pau, 50 pila. E tipo assim, nós não somos uma igreja que visa isso. Você sabe disso, nós falamos sempre isso. Nós ensinamos o povo isso, a essa liberalidade. Eu glorifico a Deus pelos testemunhos de pessoas que falam assim, pastor, é tão gostoso você ser dizimista nessa casa que você vê o retorno. É verdade. Sabe, você vê o resultado da semente que a gente está semeando e você não é obrigado a fazer isso. Sabe, são testemunhos que eu falo, eu decidi fazer um momento de oração, fazer uma prova com Deus, igual você falou ontem aqui e tal. E aí foi, e as pessoas com coração liberal faz isso e acaba tendo um resultado. E sempre nós levamos, até na oferta, a gente tem essa espontaneidade. Sabe, para que justamente a pessoa tenha essa liberalidade de fazer com muita alegria aquilo que está fazendo. E aí nós fizemos com uma convicção no coração, nós fizemos isso. E eu lembro até hoje, antes da gente começar a pagar aqui, eu vi o pessoal chegando de busão. Uou. E eu falei, Senhor, o Senhor está falando comigo? Fechou. É aquilo, eu analiso o que eu já vivi. Lembrando, pandemia. Pandemia. Eu analiso o que eu já vivi. Eu analiso o que Deus fala comigo. Eu analiso aquilo que eu vou viver. E eu faço para cima e vou com convicção. Quando eu levantei de manhã, Deus falou comigo. Deus me mostrou e é tipo aquilo. Os meus sonhos são proféticos, eu sei disso. Eu me vejo no lugar. Eu vejo Deus fazendo comigo. E quando eu vejo isso, eu levantei, liguei para o pastor Gésio, que trabalha na aviação. Falei, Gésio, tem um busão? Ele falou, Davi, tem quatro. Fui lá ver no mesmo dia. Falei, deixa isso aqui reservado para mim. Não tinha um centavo. Tinha acabado de comprar aqui. Meu Deus. E tinha feito um trato ainda aqui, né? Tinha feito um trato aqui. De parcelas, né? De parcelar. Nós estamos pagando parcelas ainda, graças a Deus. Mas não, foi, mas três parcelas entrada, né? De 50 mil reais. Que era um desafio. Que era desafio mesmo. E que foi milagre, foi milagre. Aí antes de começar os 50 mil, que foi depois de 6 meses que a gente ia pegar a chave, 50 mil, eu falei, vou comprar um ônibus. Mas como eu comprar um ônibus? Eu mandei mensagem para os irmãos, gente, Deus falou comigo que vai dar um ônibus para nós. Quem acredita comigo aí? Eu creio, pastor. Então, beleza. Então, desembolsa aí, porque está na nossa mão aí a oferta. Vamos levantar uma oferta? Vamos. Animou, levantamos acho que uns 9 mil reais. Eu lembro até, eu falei, nossa, ficou 30 mil o ônibus. Né? Eu não tenho problema de falar de valor, eu sempre deixei muito claro as coisas aqui nessa igreja. Ficou 30 mil reais o ônibus. Eu falei, e agora, Deus? E agora, como é que vai ser? 30 não, acho que 35. É 30 ou 35, não me lembro certinho. E agora tá faltando o restante e tal. Como é que vai ser? Como é que vai ser se eu preparo todas as coisas? Aí eu liguei pro cara, falei, cara, eu consegui a entrada. 9 mil reais. Ele falou, não, pastor, não dá, aqui a aviação não aceita. Tem que ser à vista. Eu falei, mas... meu irmão, tá na pandemia, não dá pra parcelar, promissória, cheque e tal. E sei que lá, sei que lá. Eu falei, ah, quer saber? Eu vou ver se eu passo um cartão. Aí sempre tem uns irmãos aqui que comentam com a gente, pastor, quanto precisar, dá um toque pra gente. Eu falei, irmão, você não tem o cartão, então, para a gente passar? Essa foi a estratégia que Deus me deu. Falei, pastor, peraí, eu vou vir aqui com a minha esposa. Aí o irmão foi ver com a esposa. Pastor, você vai estar na igreja amanhã? Falei, vou. Aí ele veio aqui no outro dia. Falei, pastor, eu não vim trazer o cartão, não, mas eu vim trazer os 21 mil aqui. Meu Deus. Porque Deus moveu no nosso coração. Uau. A gente estava com o dinheiro lá para ser direcionado. A gente estava esperando a direção. Olha e só. Quando o senhor ligou, a gente entendeu que foi Deus direcionando para esse meu bem. Meu Deus. Sabe, então você vê que estava tudo pronto já. Foi Deus direcionar o nosso coração, então, a gente ter ousadia e aplicar. Diante da pergunta, é quando a pessoa tem a clareza que é a voz de Deus. Sim. Eu acho que o jogo está aí, né? Entender a clareza. Sim. Que é a voz de Deus. E quando você tiver, aí você cai pra dentro. Vai pra dentro. Até, uma das faz, coisas que eu aprendi, que é não natural, pode ter, né, dúvida. Faz o que é natural. Faz o que é natural. E o sobrenatural. Faz o que é natural. E de verdade, comprou um busão, alegria, top, ganhamos adesivo, ganhamos tudo. Aí chegou a parcela de 50 mil. E foi. Aí a gente não tinha dinheiro, não podia abrir igreja. Eu fiz 40 dias de oração em casa, pela live, que até hoje é registrado pela live. Fiz 40 dias de oração, que quem não tem dinheiro vai orar, meu filho. Vai fazer o que? Não tem dinheiro, vai orar. Falei, Senhor, nós precisamos da provisão. O Senhor é o Deus dessa igreja.
O Senhor já nos deu a condição dos 20. E o mesmo Deus que, o mesmo Deus que nos deu a condição dos 20 vai dar a condição de 50, dos outros e tal, tudo mais. Eu lembro até hoje que na última semana, faltava uma semana, e o pessoal, pastor, tá preocupado? Eu falei, não, varão, de verdade, varão, de verdade, eu confio em Deus em demais. Paz, após que a gente sabe que aquilo que Deus nos deu, e eu descanso demais em Deus. Rapaz, descansa, coração. Teve um pastor nosso aqui, não vou falar o nome, mas ele chegou a passar mal, cara, porque tava faltando R$400 da igreja dele lá, tava quase dando infarto para ir pro hospital. Eu falei, varão, você tá dando infarto com 400, tô devendo 50, cara. Ele falou, tá um piripaque, tá na glória já, né? E eu brinquei com ele, eu falei, não, relaxa, quando a gente tem convicção de que é Deus que está diante da nossa vida, filho, vai dar tudo certo. Deus. E ainda que dê errado, todas as coisas cooperam para um bem daqueles que amam o Senhor. E aí, foi na última semana, Deus enviou um casal, uma família, na verdade, para a igreja. A família chegou no retiro de jovens. A gente adorando a Deus, nos chamou. Pastor, a gente gostou da igreja. A gente está gostando da igreja. Me chamou para uma visita na casa deles. Nós fomos fazer uma visita na casa deles. E da visita, ela tomou um café, falou, nós gostamos da igreja, nós gostamos do pentecostal, na igreja que nós estávamos, os nossos filhos dormiam no culto, na igreja hoje ali, os nossos filhos ficam vendo o Senhor pregar, levanta a mão, dá glória, interage, e nós gostamos, a gente quer ficar lá, quer congregar lá com o Senhor e tal, tal, tal. Estão vendo que o projeto que Deus colocou no coração do Senhor está sendo bom, grande, expansivo e tal, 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 tal. E nisso ainda não tinha nada aqui ainda, nada, nada, nada. Só tinha um chãozão aqui só. Batido. Meu Deus. Mais nada. Vi umas e ainda eu tinha que acertar isso. E aí, como é que vai ser? Tal. Falei, filhão, eles perguntou, o senhor já tem o dinheiro? Eu sempre fui claro para todo mundo que pergunta. O senhor tem? Eu falei, filho, não tem ainda. Nós temos uma fé. Exato, tem uma fé. Até o final de semana que vem, Deus vai prover. Acho que caiu numa terça-feira. Caiu numa terça-feira mais ou menos, e era uma. Acho que era uma terça-feira, uma semana antes, não me lembro certinho assim, o dia. Falei, não tinha, só sei que 7 dias antes a gente não tinha. Aí ele falou, pastor, de verdade, Deus moveu o nosso coração. E a gente quer honrar com uma grande parte. Dessa grande parte entrou numa levada só R$40 mil. Nossa. Aí fala pra mim se não é convicção em Deus ou não. Deus. Sabe, eu falo de valores aqui, porque aqui tudo é do Senhor. Porque pra Deus convencer hoje uma pessoa que está no mundo consumista, igual a gente vive hoje, a entregar um valor desse, não é qualquer um, tem que ser o próprio Deus. E foi o coração na obra mesmo, porque a pessoa, de uma vez, deu esses 40 mil, aí eu lembro muito bem, eu estava, gente, resultado da oração, vale a pena orar. Aí eu cheguei no domingo de manhã, contei essa vitória, gente, o Deus que proveu 40, não vai prover mais 20, que faltava mais 20, que é 50 mil que eu tinha que dar de entrada, e os 10 mil da parcela. Irmão, Deus proveu 40. O Deus que proveu 40 vai prover esses 20. Aí, eu precisava pagar na terça-feira. Aí Deus proveu 40. Acho que foi numa sexta. No domingo, eu contei aqui de manhã. Eu tô aqui, terminei o culto, desci ali. Aí daqui a pouco meu telefone toca. Pastor, glória a Deus por esse testemunho. Deus é fiel. Eu falei, é mesmo. Falei, Deus é fiel. Deus cuida. Glória a Deus. Aí falou, tá faltando quanto? Falei, tá faltando só 20 agora, mano. Ah, 20 conto, mano. Ah, para com isso. Até terça-feira Deus prepara esses 20 conto. Falou, pastor, então faz o seguinte: 10 eu já tô mandando. Uau. Aí. Falei, eita! Aí, irmão, eu falei, pô, então eu fui, entrou 40 na sexta, contei no domingo de manhã, já entrou mais 10, 50. O que, que eu pensei? Vou contar domingo à noite, 2 testemunhos, e domingo à noite vai ser lá. Que tô. Ah, top! Cheguei domingo à noite, mano, mas preguei com força. Glória a Deus, aleluia. Irmão, olha o que Deus fez, irmão. Quando é que você viu isso? 40 contas, entrou na sexta. Quer melhorar, irmão? Hoje de manhã entrou mais 10, irmão. Glória a Deus. Quem tá feliz, tá feliz. Agora só falta 10. 10 mil. E onde, irmão, que tá esse dinheiro? Aí acabamos o culto, cultuamos. E eu sempre tomo muito cuidado para não ser um pastor de manipulação. Sabe que tem muito isso. Eu falo muito, sou muito claro aqui, para que justamente a gente não se perca nisso. E aí eu falei, gente, descansa o coração. Deus vai mover todas as coisas. Se é para mim fazer e Deus mover no meu coração, eu faço, se eu tiver condição. Se é para você fazer, faça o que Deus determinar no teu coração. Aí eu saí do culto e falei, nossa, o telefone vai tocar, né? Eu falei, nossa, não tocou, rapaz. Expectativa. Coloquei para tocar, vai tocar, alguma coisa vai acontecer. Olhei na conta, não apareceu o dinheiro, o telefone não tocou. Chegou segunda-feira.
Eu falei, Deus, falta mais um dia para me poder pagar os 60 contos. E agora? Tal. Falei, Senhor, quer saber? Tá na tua mão. E eu fui embora para cima. Fui fazer o que Deus me chamou para fazer. Continua cuidar de vida, continuar a vida. Sou muito assim. Falei, Senhor, às vezes, Jesus nos ensina isso, né? Às vezes a gente tá esperando por algo. Por exemplo, a gente ora por algo. E a gente fica em cima, né? Esperando acontecer. Sim. E contando os segundos, e Jesus amaldiçoa a figueira e continua a sua caminhada. Aí no outro dia, alguém fala, aquela figueira que você amaldiçoou secou, hein? E Jesus está te explicando assim, então, eu vou continuar a minha vida. Sim. Fé é isso. Exatamente. É você declarar naquele momento, acreditar naquilo que você fez, que está surgindo um efeito no mundo espiritual, e viver sua vida, meu irmão. E foi justamente isso. Na segundona fui. Aí dava 10 horas, 11 horas. Seguindo a vida, eu lembro que umas 2 horas, 3 horas, uma irmã me liga, para não dizer que entrou nada no domingo, entrou mais R$1.000, entrou R$1.000, no domingo à noite, falei, não, agora falta só 9 e tal. E aí, de manhã não, por volta umas 2, 3 horas, na segunda-feira, aí tem uma irmã me liga, pastor, filhinha, tudo bem? E tal, não, pastor, queria contar um negócio pra você. Não, fala, filhinha, estamos aqui para servir. E tal, não é. Eu vi contando o senhor contando testemunho lá ontem, e eu queria saber quanto que tá faltando. Ô, filha, tá faltando R$9.000 agora e tal. Então, Deus moveu no meu coração, do meu esposo aqui, então não tá faltando mais nada. Tô mandando mais 10 aí. Uau! Varão, aí você vê, tipo assim, pandemia. Isso é no meio, isso tava no ápice da pandemia, igreja fechada, nós tava lá no... nós tava já de aeroporto ainda, quando isso tava acontecendo, eu falei, meu Deus do céu, E aí eu falei, meu Deus, como o Senhor é bom. Sabe? E essa fidelidade de Deus nos fez viver coisa grande. Aí eu já pensei, eram 3 de 60, praticamente. Falei, o Deus que preparou a primeira. Vai preparar as outras. Tanto que, graças a Deus, hoje a gente já quitou essa parte. Foi pra glória do Senhor. Todas essas parcelas foram um milagre, se eu tive. Aí na última ainda já estava aqui. Na última estava aqui, né? Verdade. Foi legal a comemoração e tal. Galera vibrando com isso e palavras saindo do altar que Deus iria prosperar o povo para que o povo abençoasse, fosse. Enfim, que história maravilhosa. E agora eu acho que é crucial fazer essas perguntas para o senhor, que a coisa já aconteceu, agora já estamos aqui. Às vezes eu conto para alguns amigos que vêm aqui ministrar. Tá vendo aquela estrutura lá? Foi na época, sim, né? No comecinho, foi criada em 1 ano e 5 meses, cara. Os caras falam, nossa, cara, como é que pode? Tudo isso em 1 ano e 5 meses. Fé, pastor. E no meio disso, até bem colocado, as provações que Deus colocou para mim sempre foram muito para testar. Eu acredito que até mesmo a minha performance diante das situações. Porque assim que a gente comprou, nós começamos aqui, nós íamos entrar aqui em outubro, nós pegamos a chave. No mês de outubro, minha esposa estava passando por uma cirurgia da retirada de um tumor. E aí a gente estava para construir aqui em dezembro, a estrutura toda caiu. Aí tinha dado AVC na minha esposa, então eu estava tendo que cuidar da igreja, estava tendo que sair do jardim aeroporto, estava tendo que reestruturar, porque para minha esposa eu tinha que dar banho, dar de comer, levar para andar, levar para o banheiro, fazer tudo. Porque além de tudo isso que estava passando, da aprovação de fé, do romper, sim, dentro de casa, enfrentando um momento. Entendeu? E foi justamente, exatamente nessa hora, precisando, estava pandemia, levantar recursos para poder pagar essa parcela alta. E, na verdade, foi Deus que levantou mesmo, literalmente. E aí, dentro da minha casa, vivendo essa fase, essa situação, e ainda a pessoa pediu o salão da onde a gente estava, você tem 20 dias, então foi uma pressão muito grande, foi onde que um dia eu parei e falei, Senhor, eu sei que o Senhor só vai me dar aquilo que eu vou aguentar, eu sou muito assim, eu falei, se veio, é porque eu vou ter capacidade para isso, eu me levantei e falei, eu vou para cima de tudo isso aí, tudo que vinha aqui, pá, vamos fazer assim, tal, fazer assado, e Deus foi me dando quando eu estava em casa cuidando, e eu sempre, para a glória do Senhor, sempre tentei ser um marido muito presente antes mesmo da cirurgia, mais ainda depois da cirurgia, a presença de cuidar, de fazer, porque até então
o pensamento, depois que deu o AVC, o médico não deu esperança nenhuma, expectativa de nada. Falou, ó, leva para casa, a gente não sabe o que vai ser. Aí você começa a pesquisar no famoso Dr. Google, é que ou vegeta ou morre, até o médico mesmo falou, depois uma moça aqui, a Bia, que estuda medicina, ela comentava também que um parente de um conhecido dela passou por isso e ficou vegetando e depois morreu. Então, você não via nenhuma expectativa. Então, eu estava começando a me assimilar. Então, eu vou ter que cuidar da igreja, cuidar da minha esposa vegetando, cuidar... Como é que vai ser isso aqui? Né? Minha esposa não falava, minha esposa não fazia mais nada. Andava. Paralisado, não andava, não fazia mais nada. Literalmente, ficou na cama ali por alguns dias, praticamente com total dependência da gente. E aí eu lembro olhando para aquilo e tendo que atender gente, tendo que orar por gente. Quando o pastor Otaniel pregando aquele, falando sobre notícias ruins, tanto que eu preguei essa mensagem usando esse mesmo contexto. Mesmo Jesus recebendo a notícia que seu primo João morreu, mesmo dia ele curou, mesmo dia ele acalmou a tempestade, mesmo dia ele andou sobre as águas, mesmo dia ele curou os enfermos. Então, tipo assim, quem é a gente diante das notícias contrárias? Porque mesmo diante dessas notícias, eu chegava em cima desse altar e pregava sobre fé. Precisando comer pão e tendo que entregar pão. Entendeu? Então, eu sei o que é isso hoje, precisando de um abraço. Pastor, você não me abraça? Vem aqui que eu te abraço, vem aqui que eu te dou uma palavra de consolo, vem aqui que eu te dou uma palavra de orientação, sabe? Eu precisando disso e tendo que entregar isso. E de verdade, Deus nunca fica devendo nada para ninguém. Enquanto eu estava fazendo isso, Deus estava cuidando da minha casa. Enquanto eu estava fazendo isso, até o milagre de Deus entrar dentro do meu lar e eu ver a minha esposa caminhando diante de uma madrugada e eu vendo o sobrenatural e Deus falando para mim, tá vendo? Você me serve, eu te faço você viver experiências que você nunca viveu. Eu estava pensando exatamente isso aqui agora, pastor, que enquanto o senhor tinha que romper em fé e o senhor via minis resultados acontecendo, sim, através da sua fé em prol à igreja, Deus colocando acho que no coração do senhor, tipo, se eu faço aqui, eu também tenho o poder de fazer aqui. Então, continua fazendo o que você está fazendo aqui, exercendo a mesma fé para cura, exercendo que, pelo que a pastora passou, que nós vemos e escutamos, é um milagre de fé. Milagre. É um milagre de fé. Milagre. E a gente sabe muito bem falar sobre milagre. Sim. Só que hoje falar que é um milagre é uma benção. Mas quando está passando. Exatamente. Isso, quando você está passando, meu filho. Eu lembro que eu preguei, no dia que eu preguei sobre fé, justamente o exercer, se você confia só de fala ou se você confia na prática, eu cheguei em casa, deu AVC nela, tinha acabado de dar AVC, eu falei assim, eu acabei de pregar no domingo de manhã, cheguei meio dia em casa, ela com AVC tendo que levar para o hospital, né? E a gente sabe que fé é muito mais além daquilo que a gente fala, é aquilo que a gente vive na prática. E eu vivi isso realmente, literalmente. Hoje eu sento com algumas pessoas, estou com 38 anos de idade, e falo assim, cara, tem tanta coisa que eu já passei. Quando eu vejo as pessoas contando, mas pastor, não vou conseguir. Eu falei, vai, cara, já passei por isso, velho. Vai sim. Agora depende como você vai enfrentar isso, a maneira que você vai enfrentar isso. As oportunidades batem, você tem que aproveitar. Né? Eu falei muito sobre domingo, foi uma das ministrações que marcou meu coração, falando sobre as oportunidades e aprendendo que a oportunidade tem velocidade. Tem velocidade que passa rapidinho, tem oportunidade que ela vem, você consegue analisar se você quer ou não. Tem oportunidade que se repete, tem oportunidade que não. Né? Então tem oportunidade que bate a porta duas vezes. E nós não podemos confundir oportunidade que a gente desperdiça ou até mesmo oportunidade que não é aproveitada. E para a glória do Senhor, todas as oportunidades que Deus permitiu passar na minha frente, Eu consegui aproveitar. Né? Hoje nós somos... Tem que estar muito atento. Sim, né? Muito atento. Eu brinco muito com os meninos que a gente se pula. Eu falo para eles assim, ó, se você está orando por algo, está buscando por algo, está pedindo confirmação, meu irmão, se um cachorro latir e soar parecido com aquilo que você está buscando... Exatamente. É confirmação. E vai para cima, irmão. Exatamente. Então, não deixa... É exatamente isso mesmo. Não perca isso, né? Então, sim, isso é poderoso. E pastor, diante de tudo isso, hoje, eu acho que quando o senhor entra aqui num domingo e vê a atmosfera, quarta-feira, culto sobrenatural, quando o senhor está aqui e consegue contemplar o mover de Deus, a espontaneidade, a adoração, os céus descendo,
um avivamento surgindo, porque é isso que nós cremos, que está acontecendo aqui. Deus está... eu percebo que o que Deus entregou para o Senhor está além de quantidade, está além de uma performance, está além daquilo que os nossos olhos podem contemplar, até porque a gente vê aqui, né, voltando àquilo que a gente falou, muitos pastores que estão aqui, que aceitam e se submetem à visão do que o Senhor tem, inclusive pastores mais velhos, pastores mais novos, eu chegando aqui para somar com vocês no time e tal. Eu tenho a minha experiência e posso contar por que estou. Só que eu vejo que o Senhor consegue lidar com esse tipo de gente que tem bagagem, com itinerante. Sim. O Senhor consegue lidar com o cara que vem cheio de pensamentos e consegue moldar ele. E isso acho que é um desafio, né? É uma coisa que é... O Senhor hoje se tornou pastor de pastores, né? Sim. Existem muitos pastores aqui. Tem pastores de outros lugares que eu vejo. A gente mentoreia. Mentoreando também. Eles, sentam com você. Grandes pastores aqui do estado, do Brasil, que ligam para o Senhor, querem se aconselhar. Como que o Senhor administra isso? Como que é isso para o Senhor? Ser um pai, literalmente ser um pai para essa gente. Primeiro é um privilégio. Na verdade, a gente acaba sendo um privilegiado de poder ser canal de Deus. Eu sempre atrelo aquilo que eu vou mentorear, aquilo que eu vou fazer, as experiências que Deus fez em nós e através da gente. Sabe, eu sempre falo, o que as pessoas hoje, o que todos, independentemente do crivo ministerial, independentemente do cargo eclesiástico, independentemente, hoje as pessoas não estão tendo atenção, cara. A atenção, ela é fundamental. Hoje, querendo ou não, quando alguém olha para um pastor, você olha para um pastor assim, você acha que ele não chora, não tem tristeza, não tem angústia, não tem decepção, não tem frustração. Você acha que o camarada não... Então, para um pastor, que é pastor de um pastor, às vezes você tem que olhar para o camarada só cobrar. Pô, você tem que vir para a igreja, você tem que estar na igreja. Não, você trata o camarada como humano, trata o camarada como amigo. É. Trata o camarada, e aí, como é que você está? Ô, pastor, errei, pequei. Mano, vamos se consertar, velho. Vem aqui, vou orar para você. Sabe, todos nós somos sujeitos, vamos se consertar aqui. Sabe, então se tratar, porque a maneira que nós somos, não vou dizer de uma forma geral, mas em muitos casos, a maneira que nós somos ensinados é de que tem que fazer, tem que ter que ser o super-herói, tem que ter que ser o super, tem que ter que ser o cara. Mano, todo mundo tem um dia mal, todo mundo tem um dia que não tá legal. E nós estamos aqui na Terra ainda, a gente não é anjo não, cara. A gente é humano, então a gente vai ter as nossas pendências eclesiásticas, pendências espirituais, e é mediante a isso que eu tento sempre entrar dentro dessa linha para tentar entender os meus irmãos, os meus amigos. E de verdade, quando você falou a respeito de ser o pastor mais novo, até então, antes de você chegar, eu era o mais novo, né? Você chegou, você ficou sendo o mais novo, né? Mas antes disso, todos eles são mais velhos que a gente. E de verdade, hoje eu entendo que, independentemente da idade, há uma autoridade sobre a minha vida. Porque até no começo, eu até acabei fugindo um pouco da fala, mas no começo eu achava que eu não era digno, sabe? De, pô, mas como é que eu posso lidar com o negócio aí do salão? Filho, não é você, é unção. Uhum. Para mim, a unção é a capacidade que aquilo que humanamente eu não consigo fazer. Então eu faço aquilo que, meu, se eu olhar para mim, não tenho capacidade. Mas a unção de Deus que está sobre a minha vida me dá essa capacidade de eu poder lidar com essas coisas. Então eu sempre deixo a unção falar mais alto, até mesmo para não errar, para não falhar, para ser prudente na nossa fala. E eu vejo também, acaba sendo mais fácil. Uma maturidade de liderança a nível tipo de eu quero te tratar, eu quero cuidar de você, eu quero ser um mentor espiritual para você, eu quero te preparar para um ministério, eu quero cuidar de você. E eu vejo muito isso, que é tipo, cara, você não pode ser, o mínimo que você pode ser é igual eu, cara. Você tem que romper, né? E tem pastores que tem esse medo, né? Não consegue soltar, não consegue. Eu já passei por lugares que o nosso ministério, a nossa chamada, aquilo que Deus entregou para nós é uma ameaça, entendeu? E por isso que eu perguntei como que é pastorear pastores, porque diante de tantos pastores que nós temos aqui,
há uma sincronia muito bonita. Sim. Que, tipo assim, a gente pensa, pô, eu já passei por lugares que o meu ministério era uma ofensa para alguém, que eu pregar era uma ofensa para alguém, porque às vezes você chega de uma maneira... Comparação, disputa e tal. Não sei o quê. E aqui, enquanto um tá pregando, o outro tá... Top, é da hora. Meu Deus do céu. E, como que faz para tratar o coração dessa galera para ser assim? Tentar trazer justamente na mente do camarada que somos todos iguais, cara. E é por isso que eu não me deixo ser o cara evidente da igreja. Sabe, eu sei hoje da responsabilidade, mas eu ser simplesmente o evidente, aquele que tem que aparecer, aquele que tem que fazer, aquele que tem que fazer... Não, eu vi Jesus, eu aprendi mais com Jesus, cara. Quando é que o ministério de Jesus explodiu? Quando ele estava aqui, quando ele não estava aqui? Meu Deus. Forte. Quando ele falou, quer saber, eu vou embora, vocês continuam, gente. Sabe, hoje eu vejo que... Tudo bem, eu respeito a liturgia da igreja, mas eu tento não ser o cara. Porque já teve... Pastor, o senhor tem que pregar todo culto para a igreja ficar com a sua cara. Meu, a igreja é cara de Cristo, velho. A igreja é cara de Cristo. Eu ver os meus irmãos, os meus pastores pregando como nunca, que top, eu vou voar junto com eles, eu vou crescer junto com eles, eu vou avançar junto com eles. Isso é extraordinário. Isso é extraordinário. Sabe, então para mim isso não tem preço, para mim isso não tem preço. Então eu vendo aqui esse quesito de lidar com eles, eu falo, gente, nós somos todos iguais, sabe, aquilo que Deus me usa, Deus pode usar você também, irmão. E de verdade, depois que quando o camarada sobe aqui, eu vibro ali, ó, eu, mano, da hora, às vezes a palavra é simples assim, meu, eu vibro, porque eu sei que o camarada se preparou, orou, foi atrás, buscou, e quando sobe nesse altar, vai pra cima. Ah, pastor, a igreja é a cara do pastor? Sim, é por isso que eu pintei tudo de preto. Brincadeira. A igreja é a cara do pastor? É lógico. Só que a nossa identidade a gente não vai perder, cara. Né? Algumas pessoas falam que pastor não tinha oportunidade lá, porque o pastor tinha medo de justamente... perder o lugar, pregar melhor do que ele. Meu, pra mim eu sou feliz. Eu falo sempre essa frase, é uma verdade. Eu disse aqui essa semana já. O bom professor é aquele que ensina o seu aluno pra ser melhor do que ele. Uau. Eu não tenho que ser o melhor, cara. Eu não tenho que ser o cara. O dono da igreja já tem, é um só. A gente é ferramenta, lógico. A responsabilidade da autoridade de administração está sobre a gente, então a gente administra. Mas eu vejo que nem todo pastor é pregador e nem todo pregador é um pastor. Às vezes eu conheci, acho que você conhece lá o pastor, eu lembro de um pastor lá, que foi o pastor de Salmir, e eu vi ele, na verdade não vi ele falar, mas um dos membros dele falava, nossa, não, meu pastor não prega, cara. Falei, mas cara, como é que ele é pastor de igreja? Eu tava no comecinho ainda, tava trabalhando lá em Datuba ainda. Uhum. Aí ele, meu pastor não prega, mas o camarada teve, eu esqueci o nome dele. João, pastor João, é isso mesmo. Mas eu lembro que ele tinha lá o Salmir que pregava, eu lembro que ele tinha um monte de gente que pregava. Mas ele era o pastor da igreja. Uhum. Aí, de repente, você coloca o cara para pregar, você mata a igreja. Mas se o camarada é um pastor e depois tem uns pregadores, por que não pode funcionar? Sabe? Então, hoje, pela bondade de Deus, eu não prego igual vocês assim, mas a gente vai arranhando. Tem o C, tem Gerson, tem Alan. Mano, tem os camaradas aqui, tem Fabiano, tem pastor Joel, Bruno. Tem um Adair, Bruno. Sabe? A gente tem uma galera aqui. Top, que prega demais. Tem mais ainda, bastante gente aqui, galera, que prega muito. Nós fazemos os 21 dias, nós fazemos todos com o pregador da casa. Todos pregador da casa. Eu não coloco nenhum. São 21 pregadores. Se você vir os 21 dias, meu, você sai daqui encantado com a maneira que os caras pregam. E sabe o que é interessante? É que mesmo eles não pregando os 21 dias, ou estando num domingo aqui, ficando um mês inteiro sem pregar, pô, tá aqui, cara, celebrando a Deus com a gente. Uau. Sabe? E isso que hoje... Eu tento trazer nessa identidade de que, pô, não é só eu que tem que aparecer. É por isso que essa espontaneidade de transição de oportunidades a gente dá. Não é um culto só, dá. Tal. E tem domingo também, aqui. Ele também dá ênfase no que ele é bom. Às vezes você foi chamado para isso. Às vezes você... E colocar importância que não vai ser diferente só porque tá com o microfone na mão. Exatamente. Isso eu acho maravilhoso. Nossas horas já se avançam, acho que a gente já bateu um papo de 2 horas. É bom demais. Duas horas já, cara? Nossa. Eu tenho certeza que vai ter outra oportunidade pra gente fazer a parte 2, mas eu queria fazer a última pergunta. Aleluia. Pois não. Porque nós estamos numa igreja hoje que é o Brasil para Cristo. Sim. Brasil para Cristo tem tradição, missionário Manuel de Nero começou. Uma história.
É uma igreja que está faz tempo e já criou uma relevância na sociedade. Sim. Só que a gente sabe que tem um padrão. E quando a gente entra aqui, a gente vê uma igreja black. A gente vê a parede preta. Sim. E é por isso que eu tô aqui, aleluia. Alá. A gente vê umas luzes, a gente vê louvores. E eu percebo que aqui a gente consegue agradar tanto o irmão da tradição, quanto os da church, quanto os comunidade, quanto os da tradição, que a gente... Como é que foi esse romper hoje? Porque a maior parte já rompeu bastante da tradição. Eu já estive pregando em alguns Brasil para Cristo, em alguns lugares. Eu vejo que aqui saiu do estereótipo, né? Do comum. Como é que foi isso, pastor? Romper essa tradição. Eu falo que a mudança... Eu tenho comigo desde sempre. Eu tenho comigo desde sempre que Deus é um Deus de mudanças. E de tempo em tempo eu gosto de viver essas mudanças que Deus tem pra gente. Eu lembro que Deus usou o cajado com Moisés, mas com Josué já não usou o cajado. Com Josué já foi outra ferramenta. Com Elias, totalmente diferente. O problema da nossa geração é achar que Deus só faz o mar abrir um padrão só com um cajado. E não. Quando chegou Pedro, até a sombra do camarada curava. Né? A palavra, Jesus, enfim. E eu trouxe esse entendimento para a igreja. Gente, foi um tempo, então há uma mudança. Quando você vai estudando a respeito das paredes, você vai identificando a respeito do altar. Hoje, a gente tem um entendimento que o que a gente quer que as pessoas vejam é o altar. Então a gente tenta tampar tudo escuro para que nada chame atenção. Nenhuma luz, nenhum ventilador vibrando para lá e para cá, nenhuma caixa branca, alguma coisa assim piscando. Então a gente fala, quer saber? Então vamos deixar para o altar chamar atenção. Todo que entra aqui na igreja vai receber a palavra do altar, receber a oração do altar, a bênção emana do altar. Então, dentro dessa perspectiva, nesse romper, nessa mudança, a gente resolveu romper. Foi um desafio, porque em certa parte há ainda assim um pedaço de uma tradição mesclada um pouco com o nosso ministério, mas há também uma liberdade para a gente poder fazer isso como pastor presidente, porque quando a gente mudou, nós recebemos a emancipação, né? Recebemos a emancipação, acho que faz uns 8 anos já, 8, 9 anos, que a gente se tornou um pastor presidente da regional. Então hoje a gente fica regional de Itu, regional de Cabriúva, regional de Mata Verde. Então com essas 3 regionais que a gente tem hoje, para trabalhar, a gente tem uma liberdade a mais. Com essa liberdade, a gente conseguiu fazer o upgrade, de conseguir colocar um novo logotipo, não tirar o princípio, a raiz do missionário Manuel de Melo, que é uma igreja de oração, de milagre, de busca do Espírito Santo, e essa identidade. E é por isso que esse romper foi mediante a espontaneidade que está dentro da gente. Sabe, eu não vi a hora de fazer isso. Eu estava esperando a oportunidade para fazer isso. E isso só agrega, né? Porque além de ser bom para nós que estamos, também agrega para a juventude. Agrega. Sim, até porque, para você ter noção, hoje na cantina da harpa aqui, de vez em quando. Mas é igual aquilo. Mas canta bem maneiro, você, né? Entendeu? E é aquele groove, meu black mesmo. Sabe? E tipo assim, aí tem gente, teve um moço que entrou aqui esses tempos e falou, pastor, não dá para entender, o senhor cantou da harpa, aí depois do louvor da irmã veio com worship, aí depois no meio do culto foi o corinho de fogo, aí no final acaba cheio do poder, todo mundo rodando no mistério. Que negócio é esse? Sabe, é essa espontaneidade que a gente quer ter como marca aqui nessa cidade. É de você entrar na igreja e vai saber que você vai ter liberdade para adorar. Se entrar aqui para ver só estereótipo, vai voltar embora. Entendeu? E na verdade, se você entender esse estereótipo também aqui desse ambiente, que tudo está contribuindo para que as coisas que estão no altar sejam emanadas, você vai ficar. Entendeu? Se só entrar para ver, não vai adiantar, não muda de vida. Mas se entrar por causa da palavra, por causa da adoração e por causa da espontaneidade, meu irmão, aí fica e vai para cima. Já que falamos de adoração, primeiramente quero agradecer ao Senhor por ter disponibilizado na sua agenda mega concorrida um tempinho aqui com a gente. Eu tenho certeza que isso vai edificar muitas pessoas que estavam esperando. Amém. Por isso. Quero dizer ao Senhor, sem demagogia, quem me conhece sabe, eu tive o privilégio de andar com alguns homens nessa terra que foram relevantes, homens
tive o privilégio. E agora esse tempo que eu tenho passado com o Senhor, pode ter certeza que vai entrar para minha história, e o Senhor está nas listas aí que eu posso contar no dedo de homens que eu quero me tornar igual. Amém. O Senhor reflete Jesus e isso é copiável. Muito obrigado por ser quem o Senhor é para nós. E eu digo assim, nem todo pastor é pai, mas tem alguns que exercem paternidade. O Senhor é um pai que se tornou, trazendo dignidade e honra para a nossa vida. Amém. Ministerial novamente, onde fomos açoitados, onde um homem tentou parar, mas o Senhor conseguiu resgatar isso e nós estamos aí para somar. Já que estamos falando de adoração, queria finalizar esse podcast e agradecer ao Senhor. Amém. Que o Senhor cantasse aí alguma coisa. Ô, glória. Uma música que marcou aí a sua vida nesse tempo, que fala ao seu coração. E você que nos escuta, que Deus te abençoe. Tenho certeza que isso te edificou. Curte, compartilha, tira um print, marca nos stories, marca a Igreja Catedral Brasil, o BPC, o Brasil para Cristo, aqui em Itu. Marca a gente, que eu tenho certeza que vai edificar muitas pessoas. Muito obrigado, pastor. Deus abençoe. Foi uma honra, foi uma alegria poder compartilhar. Acho que de uma maneira direta, acho que é a primeira vez, em várias vezes, em várias oportunidades, a gente comentou sobre tudo que Deus fez. Acho que de uma maneira mais direta agora, de uma maneira que todos poderão saber de uma vez só, acho que é a primeira vez. Uau, e é sempre uma alegria poder saber o que Deus fez em nós e através de nós, e tem muito ainda por fazer. Nós chegamos aqui de milagre. Eu falo que quem chega aqui hoje não sabe que a gente começou lá atrás, uma igreja pequenininha, tem uma história. Eu glorifico a Deus. Um louvor que marcou. Eu acho que também na nossa parte 2, eu acho que nós vamos. Vai ter a parte 2, nós vamos falar sobre as coisas futuras, sobre os mistérios do reino. Fechou. A visão clara da igreja. Hoje foi para nós entendermos a história. É bom demais. Vamos entrar profundo então. Quero cantar uma canção que. É uma canção que sempre está no meu coração, que diz que ele é grande, e eu quero sempre o nome dele engrandecer. Essa canção. Eu falo que se ela não tivesse autor, já seria minha. Amém, glória a Deus. Vamos adorar o Senhor. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte. É a alegria de toda a terra. Oh, aleluia. E grande é o Senhor em que nós temos a vitória. E que nos ajuda contra o inimigo. E por isso diante dele nos prostramos. Oh, aleluia, Jesus, mais uma vez, ó Deus, queremos o teu nome engrandecer. E agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céus. Aleluia. Desses 15 anos, é isso que nós temos alegria. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor,
pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céus. Oh, aleluia. Deus abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus é bom. Glória. Bom demais.